Você acredita que tem gente que acha que o Sicoobi é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoobi é para quem entrega e para quem se entrega. É para quem planta e para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoobi é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoobi é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoobi é para todos. Sicoobi, mais que uma escolha financeira. Boa tarde para você que gosta de futebol, imagens ao vivo do estádio Tio Vida. Palco do jogo de hoje, daqui a pouquinho, 18 horas, tem Inter de Lages e Barra. 10ª rodada, Campeonato Catarinense. Muita emoção para você aqui na MBTV. O Inter está na zona de rebaixamento com 8 pontos, a 3 do Ercílio Luz, que joga também no mesmo horário. O Barra tem 11 pontos, tem 2 jogos a menos com relação à maioria dos times aí de Santa Catarina. Hoje tem um compromisso com o Inter, promessa de um jogo com muitas emoções e pontos valiosos na penúltima rodada da primeira fase do Campeonato Catarinense. Você passeando pelo estádio Vidal Ramos Júnior, o Tio Vida, casa do Internacional, palco do jogo de logo mais às 18 horas. Eu sou o Cacá Oliveira e estarei narrando o Leão Baio contra o Pescador, com os comentários de Newton Bleichvel. O Newton, boa noite, Newton, bem-vindo à transmissão da MBTV. Boa noite, Cacá Oliveira, boa noite, amigo de casa, principalmente. Um jogo de opostos, né? De um lado, a equipe do Internacional de Lages tenta jogar diante do seu domínio, com o seu torcedor, lhe apoiando para conseguir o resultado positivo, principalmente para fugir da zona incômoda do rebaixamento. O Barra também ainda não fugiu do rebaixamento, mas hoje um resultado positivo da equipe visitante pode colocar o Barra já na próxima fase. Na beira do gramado, pertinho dos lances, pertinho da informação, nosso repórter Daniel Schmidt. Boa tarde, Daniel, bem-vindo à transmissão da MBTV, já trazendo as primeiras informações de Internacional e Barra. Boa tarde, Cacá. Um abraço para você, um abraço para quem nos acompanha em mais uma transmissão esportiva aqui na MBTV. Olha, de um lado nós temos o Internacional de Lages, que está desesperado em busca desses 3 pontos. E com alguns desfalques, inclusive. Até para a gente já passar a informação para quem nos acompanha, Danilo, Júlio Ferrari e Marcelinho estão de fora da partida de hoje. Em contrapartida, o Márcio Marola conta com o retorno do volante Bruno Senna. Do outro lado, Barra um pouco mais tranquilo. Dentro do Campeonato Catarinense, também tem alguns desfalques para o jogo de logo mais, mas vem um pouco mais completo em relação à equipe do Leão Baio, Cacá Oliveira. Pois é, o problema do Barra é a zaga, né? Vitão e Ricardo Luz seguem no departamento médico. Inclusive, hoje, Gabriel Jesus, da base, é titular, Newton Bleichvel. Cacá, e um desfalque de última hora, tá? Acabei de receber aqui da assessoria de imprensa, no aquecimento, o Kaique sentiu um incômodo e vai entrar no lugar dele o DG com a número 16. Então, o Barra teve um desfalque antes mesmo do jogo, no aquecimento. Sai aí o jogador lateral esquerdo, Kaique, e entra o DG com a 16. Tem sido recorrente, né? Baixas durante o aquecimento. Falamos isso da questão do Vitão, né? Zagueiro também, né? Que se lesionou, é um desfalque. Pois é. E o Leão Baio, será que tá confiante? Mascote do Inter tá agitando a galera na arquibancada. Pré-jogo especial da MBTV pra você. É o seguinte, gente. O Inter, se vencer, ele provavelmente sai da zona de rebaixamento. Tem bandeirão também, ó que legal. Torcida Fúria Jovem. Porque é o seguinte. A Chape tem 11 pontos, perdeu ontem pro Figueirense. O Inter, se vencer, ele vai a 11. E aí tem o saldo de gols. Da Chape é menos 1, do Inter é menos 2. Ele vai empatar em menos 1, tem que ver os outros critériozinhos ali. Mas o Inter tem tudo para sair da zona de rebaixamento se vencer o jogo. Ou pelo menos ali empatar tecnicamente nos critérios. E o Concorde e o Ercílio Luz se enfrentam. Se tiver um vencedor, também ajuda o Internacional. A gente vai estar ligadaço nesse jogo para informar o resultado simultâneo para você do jogo
Ercílio Luz e Concórdia, que também acontece hoje às 18 horas. Eu lembro você que essa é a 10ª rodada, a rodada começou ontem e foi uma rodada de visitantes, hein? Por isso que o Inter tem que abrir o olho. O Pescador tá esfregando as mãos porque todos os visitantes pontuaram até agora. O Brusque venceu, o Figueirense venceu, Criciúma e Nação empataram. Então nós tivemos Avaí 0, Brusque 1, Chapecoense 0, Figueirense 1, Joinville e Criciúma 0-0, Marcílio e Nação 1-1. Nenhum mandante venceu, Newton Blaisdell. Será que a saga continua hoje? Cacá, a gente vê jogos de muito equilíbrio, né? Você vê que a competição, eu sempre brinco, que o céu e o inferno está sendo muito próximo ali, né? A equipe do Internacional de Lages, no caso de uma derrota hoje, fica muito difícil a situação dela. Mas numa vitória, ela sonha até com classificação. Você vê que é um campeonato, então assim, ó, duas vitórias já te colocam em outra posição, em outra realidade. O campeonato está muito legal porque nós temos algumas brigas bem definidas. Criciúma e Marcílio vão para a última rodada para disputar quem vai ser a melhor campanha. Perfeito. Criciúma tem 22 e o Marcílio 20. Os dois já estão matematicamente nas quartas de final. Do Figueirense para baixo até o Inter de Lages, todo mundo com chances de classificação e rebaixamento. Figueirense classificou já. Figueirense tem 15 pontos. Classificou já. É verdade. Kaká? Não, o Figueirense ainda não, porque o Concórdia pode chegar. É? Tá matematicamente classificado? Fechou então. Chamou, Daniel? Isso, rapidamente então aqui, só confirmando. Sai o Kaique, camisa de número 6, e entra o DG16. E além disso, no departamento médico da equipe do Barra, o técnico Eduardo Souza não conta hoje com o Vitão, que vocês já destacaram, e também com o lateral direito, o Ricardo Luz. Momento em que Ramon Abate Abel puxa a fila, traz o Inter, traz o Barra para o jogo de hoje. É verdade, porque a Chape pode sair do G8 hoje e a Chape está a 4 pontos do Figueirense. O Figueirense já está matematicamente classificado. Então nós temos 3 clubes já nas quartas de final. O Avaí pode classificar também, porque ele tem um jogo a menos, o Barra também, né? Mas enfim, do Avaí para baixo ainda tem emoção. Figueirense 15, Avaí e Brusque 14, Joinville 12, Barra e Chapecoense 11. Fora do G8, Concórdia e Ercílio 11. Na zona de rebaixamento, o Inter com 8. Nação já está matematicamente rebaixado, tem 5. O jogo hoje envolve pontos valiosos. Para o Barra, seguir fazendo um campeonato tranquilo. Uma vitória hoje no Tio Vida garante a classificação para a próxima fase. E de quebra, vai poder disputar até posição com o Avaí na quarta-feira. Para o Inter, tá valendo a sobrevivência. Recém-promovido a Série A do Catarinense, o Leão Baio, toda a tradição da Serra Catarinense, precisa da vitória hoje para escapar do rebaixamento, para começar a olhar para cima, a pensar em classificação. O Inter tem uma camisa muito grande. O Barra é novato, mas é danado, atual semifinalista. Tem muita coisa em jogo. E no Nacional Brasileiro, aqui no estádio, Vidal Ramos Júnior. Vamos lá!
execução do hino nacional brasileiro, o hino de Santa Catarina, protocolo de início de jogo. Jogadores se cumprimentam, cumprimentam a arbitragem. Deixa eu mandar um abraço para o Rafael Araldi, que ajuda a gente aqui com a informação. Inter precisa de 2-0, então, para passar a Chapecoense. 2-0, tira o Inter da zona de rebaixamento, sem precisar olhar os outros resultados. Então essa é a situação do Colorado lajeano. Vamos trazer para você as definições, então, começando com o time da casa, o Inter, que conseguiu o Baianinho para hoje. Efeito suspensivo, coloca o Baianinho no jogo. Peça importante do Inter, que tem também o Vinícius, que é o artilheiro do campeonato. César Tanaka é o goleiro, camisa 23. Vitinho 2, 3, Diogo Rangel, 4, Caio Senna, 6, Gabriel Costa, 5, Bruno Senna, capitão, 8, Felipe Fávero, 10, Matheus Campos, o MT, 7, Riquelme, 11, Baianinho, 20, Vinícius, Márcio Mariola é o técnico. Esse é o Internacional. O Barra, o pescador, escalado e definido na tela. Everton é goleiro, camisa 12, Muriel 2, 4, Wesley Matos, capitão, 5, Natan, 16, DG, 7, Roldan, 9, Alex Henrique, 10, Álvaro, 11, Marcelinho, craque Marcelinho, 14, Gabriel Jesus, 25, Emerson Júnior, técnico Eduardo Souza. E a arbitragem é FIFA, hein? Arbitragem é de Ramon Abate Abel. Assistente número 1 é Henrique Neu Ribeiro. E assistente número 2 é Johnny Barros de Oliveira. Adriano de Souza é o quarto árbitro. Quarteto, neste momento, fazendo sorteio com os capitães. 18 horas, Inter de Lages e Barra. E no Aníbal Torres Costa, Ercílio Luz e Concórdia. Para a gente fechar a décima rodada, estaremos ligadinhos no outro jogo também no sul do estado. Interessa o Inter na briga pela permanência e também em classificação. Colorado lajeano querendo permanecer na Série A, mas também almejando o mata-mata do catarinense. E por que não voltar à Série D do Campeonato Brasileiro? O Barra, atual semifinalista, vai estrear na Série D no meio do ano. Quer manter a posição, atual quarto colocado, semifinalista. Barra vai crescendo a cada ano. Tá aí a união dos jogadores do Inter. Essa imponente camisa colorada. Muita história em Santa Catarina. O Barra, o pescador, de azul e branco. Time de Balneário Camboriú, do bairro da Barra. Espalhando por todo o estado e querendo chegar também no Campeonato Brasileiro da Série D. Cacá, no momento que chegam os torcedores do Barra ali, ó. Temos também a torcida jovem do Barra presente e os Barras. Tá aí a galera do Inter. Tá aí a galera do Inter fazendo muito barulho, querendo apoiar o Internacional. E a batucada é forte, viu, Cacá? Ô, Daniel, tivemos promoção de ingressos, né? O final de semana foi de promoção pro torcedor do Inter vir apoiar o time. Inclusive, quando nós chegamos aqui na cidade de Lages, a gente acabou presenciando, né, a procura por parte de algumas pessoas em relação à partida que começa dentro de instantes. Quando o pessoal ficou sabendo que a gente ia fazer o jogo hoje, já chamaram a atenção do Vinícius. É Vinícius, Cacá. E é o artilheiro. Tem 4 gols. Tá vivendo uma grande fase. Aliás, o Matheus Campos, a gente fez a Série B do Catarinense no passado. O MT, muito bom jogador. Hoje é o primeiro jogo dele como titular pelo Inter. Nas demais partidas estava no banco de reserva. Já fez até gol com a camisa colorada, né? Exatamente. Na vitória pra cima do Nação. Tá aí, portanto, do lado do Barro, Marcelinho. O Marcelinho é craque. Teremos um grande jogo, com certeza. Cacá, tanto que o Marcelinho colocou no banco o Adilson Bahia, né? Adilson Bahia vinha sendo titular nos primeiros jogos e o Marcelinho vinha entrando tão bem que agora o treinador, o Eduardo, colocou ele no banco, o Adilson Bahia, e mantém o Marcelinho titular. O Barra da saída no primeiro tempo, Alex Henrique tá dentro do grande círculo. Toda a expectativa para a décima rodada, falta um minuto. É que os dois jogos, Cacá, eles precisam começar simultaneamente. É, tem muita coisa em jogo, né? Principalmente porque são equipes que estão lutando para permanecer na elite do futebol catarinense. É o bloco intermediário, são pontos valiosos, décima rodada de 11 desta primeira fase. No próximo final de semana, a gente define os confrontos de quartas de final e também o último rebaixado. O Inter quer escapar. O Barra quer confirmar a classificação.
Tem muita coisa em jogo, toda a expectativa para o início da partida. Recebi a notificação de que começou em Tubarão. Autoriza, Ramon Abateabel começa aqui também. Décima rodada, Internacional e Barra. Campeonato Catarinense na MBTV. Tem lançamento, é o primeiro ataque do Pescador. Tentativa do Emerson Júnior, a bola sai, a lateral para o Inter. Estou com o Newton Bleichow nos comentários. Na beira do gramado, Daniel Schmidt, o nosso repórter. Sempre transmissões especiais da MBTV. Lateral para Muriel fazer a cobrança. Trabalha a equipe do Pescador, tem dividida, tem falta. O jogo para, é falta para a equipe do Barra. Primeira falta do jogo aos 40 segundos. Vai para a cobrança, Marcelinho. Também tem Muriel. Goleiro César Tanaka coloca dois jogadores na barreira. Está ali o Matheus Campos e o Riquelme. Pulsando a arquibancada do Tio Vida, torcedor do Inter. Faz a sua parte. É falta para o Pescador. Também temos uma presença bem legal de torcedores do Barra. Os Barra. Marcelinho tentou surpreender. Espalma César Tanaka. Um chute rasteiro que tinha endereço. Com um minuto, César Tanaka no susto faz a defesa para você rever. Marcelinho, que bola venenosa. Ela chega a desviar no Roldan. E o César Tanaka faz a defesa, você revê. A bola quica na frente do goleiro do Inter. Tem escanteio, a equipe do Barra. Vai Muriel para a cobrança. Começa animado o primeiro tempo. Cobra curtinho. Roldan volta para Muriel. Tenta o cruzamento, a bola não pega muita força. O Inter vai sair para o contra-ataque. E aí está marcada a falta. Kaká, na jogada anterior ali a gente viu que surpreendeu todo mundo a falta cobrada. Quase, quase pega ali o goleiro César Tanaka de surpresa, né? Consciente, né? Troca passes, o Inter. Bruno Senna. Tem lançamento, a bola longa. Cruzamento na área. Não, a bola não chega. Tem desvio, é escanteio. Vai pra cobrança, Matheus Campos. E os canteiros que ficam felizes, né, Kaká? Dois minutos, dois escanteios já. Tá aí o detalhe do Daniel. Se mantiver essa média, hein? 0-0 é o placar. MT. Bola pra dentro da área, tira a defesa do Barra. Acompanha ali o Baianinho. Lateral pra equipe do Inter. Vem aqui na transmissão de compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal da MBTV. Pra dentro da área, latereio, tira a defesa do Barra. Vai tentar o contra-ataque o Pescador, mais uma falta. Passamos de 60 mil inscritos, muito legal. Toda a torcida do futebol catarinense acompanhando a MBTV, inscrita no nosso canal, ativando o sininho para não perder nenhuma transmissão. Publicamos também os melhores momentos. E tá chegando o mata-mata. O mata-mata que promete ter o Barra. Que pode ter o Inter também. Vale muito a sua torcida. Pelos times. Olha o Barra flertando com o perigo. O Inter rouba a bola. Felipe Fávero. Olha os companheiros. Tenta o ataque pela esquerda. Ele prende a bola. Já soltou. Tentativa do Inter, dá certo. Matheus Campos cruzou dentro da área, tira de cabeça Wesley Matos. Tentava Baianinho, foi desarmado. Contra-ataque do DG. Sofre a falta. Quatro minutos. Primeiro tempo, Roldan. No momento que começa a cair uma leve garoa, Kaká. Temos previsão de chuva para hoje, foi um dia quente em toda Santa Catarina, inclusive aqui em Lages. Flerta com o perigo, Barra. O Vinícius estava doido para fazer o quinto gol no campeonato. Lançamento interceptado. Vitinho já toca. Tenta o Inter. Baianinho. Volta a jogada. Vitinho, mais atrás.
Diogo Rangel. Trabalha com Caio Senna. Quase saiu com bola e tudo. Ele chutou para frente. A bola recuperada pelo Barra. Mais um lançamento. Corta de cabeça Gabriel Costa. Melhor para o Inter. Tenta mais um ataque. Riquelme. Passo no meio, toques rápidos. Matheus Campos aqui na esquerda com Gabriel Costa. Boa enfiada de bola. É para Felipe Favero. Cruzamento na área. Tira a defesa do Barra. O Inter me parece com um pouquinho mais de fome nesse início de jogo. Favero e o corte providencial. Cobra rápido o Inter. Cruzamento na área. TG faz o corte para trás. É escanteio Inter. Tem pressa, Baianinho. Kaká, nesse início, a gente já vê a equipe do Internacional de Lages apertando a marcação, a saída do time do Barra. O Barra tem dificuldade de começar a construir as suas jogadas e chega até ter uma pressão da equipe da casa. Matheus Campos vai para a cobrança. 6 minutos, primeiro tempo, nada de gols do Tio Vida. Matheus Campos levantou, corta Emerson Júnior. Volta para Matheus Campos, de cabeça para Baianinha. Bola sobe, Baianinho tentou o cruzamento, a bola sai da área. De cabeça, a tentativa do Gabriel Costa. Faz o corte o DG. E o Inter recupera a bola, com fome neste início de jogo. Perde novamente, agora é o contra-ataque do Pescador. Tenta acelerar. Olha o Barra, boa abertura na esquerda para Álvaro. É o camisa 10, o Barra vem para o ataque, cruzamento na área. Tira Gabriel Costa. A bola está viva ainda, demora para tirar o Inter, mas aí está marcada a falta. Rapaz, o Barra subiu com a cavalaria praticamente toda, hein? Olha quantos jogadores entram na área neste contra-ataque. Mas, Kaká, essa pode ser a tônica do jogo, tá? Porque quando o Internacional de Lages vai fazer o abafa, ela adianta sua marcação, ela acaba dando um espaço muito grande para a equipe do Barra fazer o contra-ataque. Foi o que aconteceu nesse caso agora. A equipe do Internacional de Lages estava alguns minutos no campo de defesa da equipe do Barra, quando o Barra consegue sair com velocidade pelo seu lado esquerdo, chega um número numérico bem grande no ataque da equipe do Internacional. O céu aqui em Lages está bastante carregado, hein, Daniel? Tá sim. Daqui a pouquinho eu completo, Kaká. Álvaro, bola para Emerson Júnior. O passe para dentro da área, boa jogada, Alex Henrique. O cruzamento vem, desvio, César Tanaka para fora! Teve milagre do goleiro do Inter! Teve milagre do goleiro do Inter, você revê! César Tanaka! E aí, isolou. Na última finalização, que defesa do goleiro do Inter, Marcelinho perde o gol. Mais uma vez, Alex Henrique para dentro da área, César Tanaka, que recuperação. Newton Blechvel, grande defesa de César Tanaka. A primeira bola meio que bateu no reflexo dele, ele não teve muito como ajeitar essa bola. Quando ela volta, é uma bola difícil, Kaká, mas ele acaba perdendo uma grande oportunidade a equipe do Barra e uma grande defesa também do goleiro César Tanaka. Bastante importante o goleiro do Inter, hein? Apesar do Internacional ter mais posse de bola e tá tentando criar mais jogadas, quem assustou foi o Barra. Em duas oportunidades, obrigando o César Tanaka a trabalhar. Gabriel Jesus. Bola com o DG. Tem lançamento para Marcelinho, é para correria de Marcelinho. Será que chega? Faltou o campo. A bola sai. Próximo jogo do Inter de Lages é com o Figueirense no estádio Orlando Scarpelli, sábado, 4:30 da tarde. O Barra ainda tem jogo atrasado, enfrenta o Avaí. O jogo passou para o Estádio das Nações, quarta, 7 da noite. Em Balneário Camboriú, no Estádio das Nações. Tem lançamento, corta de cabeça o Gabriel Costa, lateral para o Barra. Arremesso de mão para Muriel. Tenta o Pescador. E aí está marcada a falta, ficou reclamando ali Alex Henrique. Acho que vai ter cartão amarelo, né? Amarelou para o Riquelme. Primeiro da partida, Kaká.
Newton, quero ouvi-lo aos 10 minutos. Kaká, ele acaba chegando com o pé alto ali no rosto do jogador. Cartão amarelo aí, correto pela arbitragem. Amarelado Riquelme. E tem falta o Pescador. 0-0 no placar. O Barra tem falta pelo lado direito. Toda a expectativa para a cobrança da falta. Estamos aguardando Ramon Abate Abel. Bola parada. O Pescador tem mais uma oportunidade. Segue 0-0 no Aníbal Costa. Ercílio Luz e Concórdia. Jogo importante também na luta pela classificação e contra o rebaixamento. Ao som de vamos, vamos inteiro, Barra é quem tem falta. Autorizado Marcelinho para dentro da área, tira a defesa do Inter. Matheus Campos. Baianinho. Apostou no kick da bola, perdeu pro DG. Ô Daniel, vamos falar sobre o tempo então. Tendência de chuva para os próximos minutos, hein? Tendência de fortes chuvas, inclusive, Kaká. Nuvens sobrecarregadas já aqui no estádio Vidal Ramos Júnior, na cidade de Lages. E possivelmente nós teremos aquela aguinha abençoada no decorrer do jogo de hoje. Riquelme, o passe é na esquerda. Gabriel Costa faz o corte. Emerson Júnior. É lateral para a equipe do Inter no campo de ataque. O Ramon diz que não. Último toque foi do Inter, a lateral para o Barra, é isso? Queria cobrar o Gabriel Costa. O Ramon mudou. Muita reclamação aí embaixo, hein, Daniel? É aquela reclamação tradicional, né, Kaká, de ambas as equipes. Corta de cabeça, Bruno Senna. Marcelinho, vira o jogo. Bola para DG. Sai, vai lá na arquibancada. Lá na social do Estádio Vidal Ramos Júnior. 12 minutos. Bola com Barra. Trocando passes. Lá no goleiro Everton. Wesley Matos. Vai levando o zagueiro, capitão do Pescador. Solta a bola. Pressão do Inter. Alex Henrique mais atrás com Muriel. Volta a jogada lá no Gabriel Jesus. O único titular que é da base do Barra, né? Tem o Anzol do Pescador. Cria da base. Lançamento foi forte demais. É lateral. Estamos vendo a caneta no próprio companheiro. Alex Henrique caneteou o próprio companheiro. Emerson Júnior. Passa para Álvaro. Virou legal. Que boa jogada. Álvaro arriscou o chute. A bola subiu demais. Tiro de meta para César Tanaka. Kaká, a gente vai ver um confronto de camisas números 11, né? Temos de um lado o Baianinho na equipe do Internacional de Lages e na do Barra o Marcelinho. São dois jogadores de extrema velocidade. Quando pegam essa bola no um contra um, trazem muito perigo para o adversário. Comentários de Newton Blaisvell na MBTV. Vamos tentar chegar a 62 mil inscritos hoje. É a nossa meta, 62k. Alô, torcedor do Inter, alô, torcedor do Barra, se inscreva no canal da MBTV. Bora bombar, MBTV! Reta final da primeira fase, 10 de 11 rodadas. No próximo final de semana, a gente define o último rebaixado e já monta os confrontos das quartas de final, Campeonato Catarinense 2024, centenário do nosso futebol. Gabriel Costa. Bate no Fávero. Muriel de cabeça, dividiu Vinícius, cadê a bola? Melhor para Wesley Matos. Trabalha com Gabriel Jesus. Recuo de jogo para o goleiro do Pescador, que vai ser pressionado, já toca. Gabriel Jesus, caraca, Gabriel Jesus! Que sangue frio, teve qualidade. E o Barra ataca pelo lado esquerdo, Marcelinho adiantou demais. Ô Kaká, vai lá. Ainda em relação àquilo que o Newton comentou, né, sobre o Marcelinho, segundo o aplicativo estatístico,
são esperados 1,85 gols por jogo em relação ao futebol do Marcelinho, jogador este da equipe do Barra. 15 minutos. Lateral para a equipe do Barra. Temos uma bronca no técnico Márcio Marola. Sim, inclusive foi conversado com ele, pedindo para ele se acalmar, para que não saia apenas dessa situação verbal e venha virar a aplicação de um cartão amarelo. Por isso, o árbitro da partida foi lá conversar com o técnico do Internacional de Lages. É o famoso dá uma segurada? Exatamente. Lateral para a equipe do Barra. Centenário do futebol catarinense teve o primeiro campeão Avaí em 1924. O Inter é campeão em 1965. Muita história, camisa pesada, tradição do Inter de Lages de volta à Série A. Querendo se manter na Série A, querendo disputar o mata-mata. Bola na direita com Vitinho. Volta a jogada com Matheus Campos. O MT. Mais atrás com Bruno Senna. Força a jogada, dá certo. Riquelme carrega, leva o Inter para o ataque. Abertura na esquerda para Gabriel Costa. Cruzamento para dentro da área. De cabeça errado, Vinícius. Ele calculou mal. A bola foi na cabeça dele. Não sei se ele tentou dar uma assistência, achou que tinha alguém passando atrás. Acabou rifando a bola para fora. Estava muito marcado, Kaká. Então ele tentou, como você falou, escorar essa bola para alguém, só que acabou não dando certo. Vamos chegando a 17 minutos, 0 a 0 no placar, nada de gols no Tio Vida. 0 a 0 também no Aníbal Costa. Torcedor do Inter reclama da demora do Everton de cobrar o tiro de meta. E aí começam aquelas vaias também para o goleiro da equipe do Barra. A bola sai pela linha lateral, arremesso de mão para a equipe do Pescador. Roldan. Vem Barra. Perde. É um perde e ganha de, meu Deus, melhor para DG. DG tenta o chute, explode ali na barriga do Bruno Senna. O Barra ainda tem a bola. Bate no Bruno Senna, sai pela linha lateral, arremesso de mão para a equipe do Pescador no campo de ataque. Zero a zero aqui, 0 a 0 em Tubarão. O jogo para. Posse de bola para a equipe do Inter. O Concórdia vai chegando a 12 pontos, o Ercílio também. Chapecoense cai para a décima posição com 11, o Inter está indo a 9. Chape em décimo, 11 pontos, o Inter na zona de rebaixamento 9. Essa situação neste momento com os resultados de 0 a 0 nas duas últimas partidas da décima rodada. Pega a bola com as mãos o goleiro Everton e sai jogando. Wesley Matos para trás para o Everton. Essa saidinha do Pescador. Everton com a bola. Ninguém aproxima. Vamos ver se o Vinícius dá combate. Chutão para frente do goleiro do Inter, do Barra. O Inter vai ter o lateral. Newton, vamos chegando a 19 minutos. Ô Cacá, um jogo bem truncado, um jogo com poucos espaços. As equipes tentam jogar um pouco em profundidade no contra-ataque. Mas a gente vê nesse momento até um jogo equilibrado. A gente não consegue ver nesse momento, até esses 19 minutos, uma equipe que está sobressaindo a outra. 0 a 0 é o placar, estamos na décima rodada, 10 de 11. Está terminando a primeira fase do Campeonato Catarinense. Gabriel Jesus. Trabalha a equipe do Barra. Roldan volta a jogada, Gabriel Jesus pressionado. Lateral para a equipe do Inter. E lembrando que essas duas equipes se enfrentaram ano passado na Copa Santa Catarina, a vitória do Leão Baio pelo marcador de 2-1. A última vitória do Barra, jogando aqui na cidade de Lages, aconteceu no dia 6 de julho de 2021, quando o Pescador venceu por 2-0.
E vem Inter, pelo lado direito, faz o corte, DG, é lateral para a equipe colorada. Sentiu o baianinho, hein? Colocou a mão na panturrilha direita, Kaká. Baianinho neste momento ajoelhado, até o assistente conversa ali com ele, o Henrique Neu Ribeiro. A princípio tudo certo. Lateral para o Colorado. Fávero. Tentativa do Inter, faz o corte, a defesa do Barra. Diogo Rangel para trás, lá no goleiro. César Tanaka. O Daniel falou sobre a questão do retrospecto, né? 6 jogos, 2 vitórias do Inter, 3 vitórias do Barra e 1 empate. São poucos confrontos, até porque o Barra é um clube muito jovem. Ano passado tivemos o confronto pela Copa Magic Bet SC. Então tá aí, de certa forma, um equilíbrio. 2 vitórias do Inter, 3 do Barra e mais 1 empatezinho. 21 minutos. Lateral Pescador. Falta. Posse de bola para o Barra no campo de defesa. Ontem o Avaí perdeu para o Brusque por 1-0. A Chape perdeu para o Figueirense também por 1-0. Joinville e Criciúma 0-0. Marcílio Dias e Nação 1-1. Nenhum mandante venceu na rodada. Final de semana dos visitantes. Todos os visitantes pontuaram. E segue assim neste final de semana, neste domingão. E por falar em mandante, o Inter não é um bom mandante jogando aqui em Lages, viu, Kaká? São 4 jogos disputados, apenas 1 vitória. Empatou com o Concorde em 0-0, perdeu para o Avaí por 3-2, perdeu para o Criciúma por 1-0 e apenas venceu o Nação por 2-0. Tá aí, portanto. Mas na luta contra o rebaixamento, o Inter... Vamos ver o Álvaro. Olha que bolão para o DG. Driblou, invadiu a grande área, chutou, tá na mão do goleiro. César Tanaka. E aí sofre a falta. Vai ter cartão amarelo. Falta. Merecido, Kaká. O Emerson Júnior evitou que o goleiro César Tanaka saísse rápido. Acabou tomando cartão amarelo. Segundo amarelo do jogo. Então tivemos cartão para Riquelme do Inter e agora para Emerson Júnior do Barra. Sobre mandantes, o Marcílio é o melhor mandante com 13 pontos conquistados em 5 jogos. O Criciúma, em 5 jogos, fez 12 pontos. O Inter é nono melhor mandante, apenas 4 pontos em 4 jogos. O Daniel já trouxe 1 vitória e 3 empates. Já já passa a classificação dos visitantes. 23 minutos. O Inter tenta o ataque pela direita. Acelerou! Cruzamento na área, corta Gabriel Jesus. Barra tentava o contra-ataque, já perdeu a bola e vem Inter novamente. Olha o chute com desvio. Sai do gol Everton para ficar com a bola. Visitantes, Brusque, Criciúma e Figueirense são os melhores pontuadores quando visitam os times de Santa Catarina. Os 3 fizeram 10 pontos. Brusque e Criciúma em 5 jogos fora, o Figueirense em 6 jogos fora, somaram 10 pontos. O Inter, aliás, o Barra, é o 8º melhor visitante com 4 pontos feitos. Então é o confronto de 4 pontos para cada um. O Inter fez 4 pontos como mandante, o Barra fez 4 pontos como visitante. Vamos chegando a 24 minutos, segue o placar de 0-0 no Tio Vida. E a chuva dá uma apertada por hora. Tá aí, portanto, a informação do Daniel Schmidt. Começa a chover um pouco mais forte em Lages. E, aliás, o que choveu em Joinville, hein? Muita chuva em Joinville ontem. Tem jogador para receber atendimento, Daniel? Kaká, eu fiquei com a impressão que nós vamos ter agora... Não sei se é aquela parada... É o baianinho ainda, hein? Isso. E aí a gente vai ter também aquela parada técnica, né? Para hidratação dos jogadores. Acho que não, é só atendimento para o baianinho. É, na verdade, é que os jogadores acabaram já se dirigindo para conversar com os treinadores e eu fiquei com essa impressão, mas não. Bola rolando.
O Baianinho não tá 100%, hein, Nilton? É a segunda vez que ele pede atendimento, agora ele tá fora do gramado, o Inter fica com 10. Cacá, ele já tinha dado uma arreada ali, sentindo, deve ter ido ali, e aquela conversa, né, com o profissional da área médica para ver se ele consegue aguentar até o final desse primeiro tempo. Pelo que eu tô vendo, ele tá voltando, mas já não tá 100%, né? Vamos ver até quando ele fica nessa partida. E é um jogador muito importante para o Inter de Lages. E não só isso, Kaká, é um jogador que exige muito a questão física, né? Ele tem muita explosão de velocidade, aí pode sentir. Gabriel Costa dividiu, perdeu. Melhor para Emerson Júnior. Bola para Muriel, devolve para Emerson Júnior. Matheus Campos tentou roubar, não conseguiu. Leva Emerson Júnior. Agora sem marcação, ele toca para Muriel. 25 minutos e meio, sobe o Barra. Álvaro, o pessoal está escorregando, hein? Caiu mais um jogador, caiu outro agora, agora com falta. Agora o Natan foi derrubado. Olha a chuva, hein? Essa imagem mais pertinho, dá pra ver a chuva caindo em Lages. Tá protegido o nosso repórter? Agora sim. Gabriel Jesus. Troca passes, o Pescador, 26 minutos. Agora dividido um pouco mais forte, o Marcelinho vai receber cartão amarelo. Terceiro cartão no primeiro tempo, hein? Marcelinho amarelado, Nilton. Amarelado, Kaká, de maneira justa, chegou muito forte nessa bola. E, salvo me engano, foi uma chegada no Marcelinho, né? Não foi no Marcelinho, não. Foi no número 2, no Vitinho. 26 minutos e meio, cartão Kaká? Então para Marcelinho. Fala, Daniel. Aproveitando, já que você falou tanto a palavra cartão amarelo, pendurados por parte da equipe do Internacional de Lages. O Caio Senna, Gabriel Costa e Vinícius. Tá aí, portanto, a informação do Daniel Schmidt. 27 minutos. Wesley Matos. Muriel. Faz o corte a equipe do Inter. Riquelme foi quem cortou. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Riquelme tentava o ataque pelo lado esquerdo, tem carrinho providencial, é lateral para o Inter. Gabriel Costa. Recebe novamente, para trás. O Inter adianta todos os homens, todos os jogadores de linha no campo de ataque, todo mundo ajudando. Vitinho, traz para o meio, levantamento para dentro da área, corta, Wesley Matos, já recupera o Inter, perde, recupera, bola para trás, Diogo Rangel, bola com Caio Senna, abre na esquerda com Gabriel Costa, olha para a área, tenta lançamento, vem Inter. Faz o corte Muriel. Bate e rebate, melhor para o Inter. Domina Fávero, tocou. Matheus Campos devolve. É o Inter tentando construir, tentando se aproximar da área para achar o gol. 28 minutos. Tá livre na esquerda, o Gabriel Costa pedindo bola. A inversão acontece. No peito, bota na grama. Olhou para a área. Cruzamento com desvio, a bola sai. Escanteio para o Inter. ...28 minutos... movimentação na área, vamos chegando a 29... Matheus Campos vai para a cobrança. Toda a expectativa para o escanteio, quase meia hora. Matheus Campos levantou, corta a defesa do Barra. É mais um escanteio. Torcedor do Inter tem pressa. Sabe que é muito importante vencer hoje. Ramon conversa. Orienta o DG, pede calma. Tá ali, conversa no pé de ouvido. Papo sincero do Ramon. Mais uma tentativa de Matheus Campos. É escanteio Inter. Bola levantada na área. Tira a defesa do Barra. Vamos ver o rebote. O Barra tenta o contra-ataque.
Lançamento do Gabriel Jesus para Marcelinho. Olha que bolão para o Emerson Júnior. Álvaro vai dar opção na esquerda, é bola para ele. Que bolão para o Álvaro, invadiu a grande área, chutou cruzado. Emerson Júnior no chão, salva o Inter. E o Emerson Júnior ficou pendurado na placa de publicidade. Rapaz, o Bruno Senna salva o Inter. Que lance! Um contra-ataque que quase foi de Almanac. Por pouco, não saiu o gol do Pescador. Já a gente mostra pra você, Matheus Campos já toca. O jogo melhora, Vitinho tem lançamento forte demais. A bola sobra com Everton. A gente viu naquela goleada do Barra sobre o Nação o que é o contra-ataque do Pescador. É uma das grandes características. Contra o Marcílio Dias também, né? Que foi uma reposição do goleiro. É uma das grandes características dessa equipe, Kaká. E perdeu nessa última bola, errou ali, né? E acabou desperdiçando uma grande oportunidade. Olha o Emerson Júnior, o Barra cresce, arriscou de fora da área. Emerson Júnior tá na mão do Tanaka. Lançamento do goleiro do Inter. Vamos ver este ataque, tá na mão do goleiro. Agora, gol a gol. Participação dos goleiros e tivemos um choque forte. O jogo para. Veja como chove no gramado do Tio Vida. O jogo está parado neste momento para atendimento. O Cacau, uma das características que a gente está vendo, o jogo está muito tumultuado, está, né, muito povoado pelo meio campo. Dificuldade de você construir a jogada pelo meio. Então você vê que ambas as equipes, principalmente a equipe do Barra, ela não consegue fazer essa transição do seu campo de defesa para o meio campo. Ela acaba estourando essa bola em profundidade. E as principais oportunidades do Barra foi o quê? Oportunidade de contra-ataque, jogada rápida. A gente consegue recuperar o lance do contra-ataque do Pescador? Aproveitar que o jogo está parado, atendimento dos jogadores de Inter e Barra. 32 minutos, vamos lá. Esse é o choque. Acaba sobrando pernas ali, né? O Everton chocando, né? O Everton na hora pediu atendimento. ...32 minutos. Dá pra dizer que o Barra é melhor que o Inter, ou Newton Blechvel? Cacá, a gente vê que o Barra teve algumas oportunidades na partida, mas eu não consigo dizer que o Barra foi melhor do que o Inter. Eu vejo um certo equilíbrio na partida. Olha o contra-ataque. Liga no contra-ataque do Pescador. Olha como o Álvaro vai aparecer livre pra dentro da área. O Emerson Júnior serve o Álvaro. Perfeito. E aí, o chute cruzado não foi tão bom e o Emerson ficou pendurado na placa de publicidade. Porque a jogada ali era pro Álvaro tentar a finalização. E quem foi fundamental no lance foi o Bruno Senna, né? Que salvou conseguiu tirar o Internacional na segunda pau. E daí ele tenta devolver essa bola ali pro Emerson, aí quando ele erra na decisão, né? Tem gol no Aníbal Costa. Gol importante. O Ercílio Luz abre o placar contra o Concórdia. O Ercílio vai chegando a 14 pontos, o Concórdia estaciona em 11. Lembrando que o Inter, com este empate, está indo a 9. A gente segue ligado no jogo do Aníbal Costa para informar para você. Jogos das 18 horas começaram juntos, vão terminar juntos e a gente já monta a classificação atualizada com o desenrolar da décima rodada. O Ercílio, inclusive, passa o Barra com esta vitória parcial. Claro que o Barra tem um jogo a menos com o Avaí a ser completado na quarta-feira. Daniel, a chuva aperta, hein? Chove forte em Lages. É, começou com uma garoa, aí se elevou um pouquinho e agora realmente tá caindo o mundo aqui no Tio Vida. Ô Nilton, você acha que o tempo assim beneficia alguém, prejudica mais alguém? Cacá, a gente vê que se o campo ficar pesado, isso pode prejudicar o estilo do jogo do Barra, né? Que é uma equipe que gosta de jogar com a posse da bola, uma equipe que se aproveita muito dessa qualidade técnica, né? Acaba perdendo. A equipe do Internacional de Lages é uma equipe que também joga muito rápido, Cacá, mas já conhece o gramado, né? Acaba se beneficiando com isso, né? Por outro lado, o Inter precisa mais da vitória hoje do que o Barra. Então, em teoria, precisa propor mais o jogo. Porque pro Barra, até um empate não é um mau negócio. A
Agora, para o Internacional de Lages, o empate não é um bom resultado. Diria para você que para o Barra é um bom negócio esse empatezinho aí, ó. Mas o Barra tá jogando para vencer. Mais um contra-ataque. Álvaro calculou mal o passe. Recupera o Inter. Bom corte ali do zagueiro Diogo Rangel. Quero agradecer a produção da MBTV que me ajuda. O gol do Ercílio Luz foi de Jean Martin. Daí, portanto, 1-0 Ercílio no Concórdia, lá no Aníbal Costa. E vem Barra. Cruzamento para dentro da área, foi um pouquinho mais forte. O Alex Henrique vai chegar na bola. Toca um pouco mais atrás para Emerson Júnior. De primeira para Muriel, olha para a área, tem cruzamento, corta a defesa do Inter. Riquelme de cabeça para Bruno Senna, pressionado. Chutão para frente, recupera Wesley Matos, já liga para o ataque. Emerson Júnior passou mal, recupera Fávero. Felipe Fávero volta a jogada. Muriel faz falta, o jogo para. O Pescador que empatou com o Jack em 1-1 e venceu o Concórdia por 3-0. Vem numa sequência boa o Barra. E vai ter um confronto com o Avaí no Estádio das Nações, que eu diria para você, Newton, fica bom pro Barra. Sim, o jogo era para ser na Ressacada, né? Então acaba trazendo aqui pros seus domínios. Pro Barra é um jogo importante, tem um jogo a mais, né? Pode, dependendo do resultado de hoje, pode conseguir a classificação já nesse jogo da quarta-feira. Lembrando, né, a Ressacada foi vetada por conta do gramado, né? O Avaí mandou ontem o jogo com o Brusque no Heriberto Wilson. E na quarta-feira, às 19h, manda o jogo com o Barra em Balneário Camboriú, no Estádio das Nações. E o Barra jogando esse ano no Estádio das Nações tem um bom retrospecto. Isso porque venceu o Clube Náutico Marcílio Dias. É, o Barra foi melhor no Estádio das Nações do que o Brusque, o campeonato todo, né? Em um jogo o Barra venceu, o Brusque ainda não conseguiu vencer no Estádio das Nações. Sábado que vem tem Clássico do Vale, meus amigos. Vai pegar fogo. Álvaro. Abertura na esquerda. E vem Pescador. Cruzamento com desvio. Volta ali pro DG. Cadê a bola? DG dividiu. Ganhou. Perdeu. Fez falta. Gente, essa última rodada vai ser boa demais. Por isso, se inscreva no canal da MBTV. Ative o sininho para não perder nenhuma transmissão. Sempre transmissões especiais. Estaremos na última rodada, a 11ª rodada, para montar os confrontos das quartas de final, para definir o último rebaixado. Campeonato catarinense é bom demais. Ainda mais na edição 100, né? A edição centenária. Muita história do nosso futebol. O mais equilibrado do Brasil, imprevisível. Tivemos vitórias surpreendentes nessa edição. E não dá pra cravar quem é que vai ser campeão. Eu não arrisco mais nada. É difícil, o Campeonato Catarinense sempre tem surpresas. Ô Cacá, nesses últimos minutos, uma coisa que a gente consegue ver é que a equipe do Barra ajustou a sua marcação e não deixa a equipe do Internacional de lá jogar. Nos últimos minutos, a equipe do Barra tem até um domínio da partida. 38 minutos. Pescador novamente com a bola. Abertura na direita para Muriel. Volta a jogada para o goleiro Everton. Quebra, chutão para frente. Se vira aí, meu ataque. A bola chega lá na esquerda no DG. Tem lançamento para Marcelinho. Chega primeiro Vitinho para ficar com a bola. Protege, recebe o contato, é falta. Posse bola para a equipe do Inter. Vai lá o César Tanaka para fazer a cobrança. Zero a zero aqui, nada de gols no Tio Vida. No Aníbal Costa, Ercílio vence. 1 pro Leão do Sul, 0 para a equipe do Concórdia. 39. Bola para trás, Diogo Rangel. Passo do meio com o Matheus Campos. Álvaro roubou com falta não vai. Pede desculpas, Álvaro. Matheus Campos para cobrar a falta. Bola parada a favor do Inter de Lages.
Quase 40, tem falta o Inter. É de longe, mas pode levar perigo. Toda a concentração de Matheus Campos. Já é noite em Lages. Levantamento para dentro da área com desvio. Está na mão do goleiro. Tem jogador caído. É o Vinícius, né? O atacante da equipe do Inter. Está sentindo ali a perna direita. Vinícius, o jogo para. O Ramon vai lá conversar com ele. Sai jogando Barra. Bola para trás. De cabeça Fávero. Para cima Wesley Matos. O jogo fica aéreo. Emerson Júnior. Álvaro, falta. Tá caído Álvaro, é falta para a equipe do Barra no campo de defesa. Bem próximo ali da linha que divide o gramado. Muriel. Lançamento do Gabriel Jesus. Vitinho recupera para o Inter. Já toca para Bruno Senna. Passa no meio para Matheus Campos. Recupera o Inter. Vira o jogo. Tem espaço Gabriel Costa. Pode levar o Inter para o ataque. Gabriel Costa. Tocou para Riquelme. E vem Inter. Riquelme. Devolveu para Gabriel Costa. Posição legal. Cruzamento na área. Fica com o DG. Vitinho no peito. Quase perdeu. Tocou para Bruno Senna. Volta a jogada. Caio Senna. Abertura na esquerda para Gabriel Costa. Olhou novamente para a área. Tentou o cruzamento. Não foi tão legal. Recupera o Barra. Roldan tenta puxar o contra-ataque. Vamos chegando a 42 minutos. Vinícius fez falta. Foi até o meio de campo. Acabou cometendo a falta. O jogo para. Ô, Kaká. Fala, Daniel. Só para a gente trazer a informação em relação ao Kaique. Problema muscular. Ele que retornava para esta partida. Acabou sentindo no trabalho de aquecimento. E por isso foi vetado para o confronto deste momento. Aí, mais uma vez, o cruzamento. No pé do DG, que facilitou para o corte. Newton, 42. Já pergunto para o Newton. Vamos ver esse ataque. Baianinho invadiu a grande área, tentou cruzamento, cruzou sem ver Baianinho. Eu ia falar, o Baianinho está sumido no jogo. Reapareceu, mas não foi bem nesse ataque. Teve um choque de cabeça ali. O DG está caído. O Nilton, ia perguntar os acréscimos aí, 43 minutos praticamente, 0-0 é o placar do jogo, quanto de acréscimos você acha que o Ramon Abate Abel vai dar? Acredito que teremos 3 minutos de acréscimo, Cacá. 3, né? 3 minutos, Cacá. Acho que não teremos mais do que 3 minutos, até porque não tivemos muitas paralisações nesse primeiro tempo. Se inscreva no canal da MBTV, ative o sininho para não perder nenhuma transmissão, sempre transmissões especiais. Estou com Newton Blaise nos comentários, Daniel Schmidt nas reportagens. 10ª rodada Campeonato Catarinense, estamos com Inter e Barra no Tio Vida para você. Bom passe para Muriel no fundo, tem carrinho, a bola sai. Posse de bola para a equipe do Inter no campo de defesa. Bandeirinha sinalizou ali a falta, né? Não, lateral. Já cobraram. 43 para 44. Será que o Roldan chega? Chegou Marcelinho. Melhor para Bruno Senna, que faz o corte. DG recupera. Vem Barra mais uma vez. Vai anoitecendo com chuva em Lages. Refletores já todos acesos. Continua chovendo. E o jogo segue, 44. Olha o Wesley Matos. Abertura na direita para Muriel. Cruzamento para dentro da área. Tira a defesa do Inter. Olha o Roldan. Ajeitou, carregou. Vem Barra, vem o chute com desvio. Espalma César Tanaka. Álvaro recupera. Emerson Júnior subiu a bandeira. Estava impedido. O Emerson Júnior reclama que o Álvaro desiste da jogada.
e ele estaria em posição legal. Você revê. Olha só, o Álvaro vai para a bola, mas o Álvaro desiste. Que defesa de César Tanaka. A bola desvia e aí dá um tapa o goleiro do Inter. O Álvaro, de fato, desiste da jogada. O Emerson Júnior estava em posição legal, Nilton. Kaká, agora primeiro tem que parabenizar a defesa do César Tanaka, uma defesa difícil, porque ela não vem uma bola direto à linha dele, né? Ela teve desvio. E o campo está molhado, hein? Isso, então uma grande defesa dele. E do outro lado, Kaká, eu acredito até que o Álvaro vai na bola, né? Foi isso que acabou prejudicando ele, que o Bandeirinha acabou levantando o instrumento. E o Nilton quase acertou os acréscimos. Quantos? 2 minutos. Vamos até 47. Estou na margem de erro. É verdade. Tentativa do Inter, melhor para o Barra. Álvaro, pescador, tenta mais um contra-ataque. Marcelinho, levanta a cabeça. É impressionante a quantidade de jogadores do Barra que sobem para o contra-ataque, hein? DG, mas agora o Barra perdeu tempo. Holdan, perde a bola. Baianinho, volta a jogada, Vitinho, chutão pra frente, a bola chega no Riquelme, e vem Inter com Riquelme, Riquelme, bolão pro Vinícius, driblou o goleiro, desarmado na hora H, na bola, segunda arbitragem, o Vinícius tinha tudo pra entrar com bola e tudo. E é só na bola, sinaliza Ramon, abate Abel, segue o jogo, o Inter vem de novo. No fundo, Baianinho, cruzamento na área, tira a defesa do Barra. Que lance, meus amigos. Que bolão do Riquelme. Bolão, bolão, bolão pro Vinícius. Ele demora, ele tira pouquinho. Defesaça do goleiro Everton. Pra você rever, Riquelme, que presente, cara. E o Vinícius, ele tirou pouquinho do goleiro. Ele foi errou bem demais o Everton, hein, Nilton? Errou a tomada de decisão, Kaká. Ali faltou também uma certa comunicação, porque o atacante está indo em progressão à jogada, ele não sabe que tem marcação nas costas dele. Ali ele deveria ter chutado o gol, né? Quando ele tenta fazer aquele corte no goleiro, deu tempo da marcação chegar nele. Faz o corte, Gabriel Jesus vai terminar o primeiro tempo. Álvaro, não dá tempo de mais nada. Ergue o braço, Ramon abate Abel. Fim do primeiro tempo no estádio Vidal Ramos Júnior, o tio Vida. 0 para o Inter, 0 para o Barra. Décima rodada do Campeonato Catarinense. Nada de gols. Nada de gols no tio Vida. Já já a gente vai ouvir os personagens deste primeiro tempo. Nosso repórter Daniel Schmidt vai conversar com o pessoal de Inter e Barra. E a gente vai mostrar para você já já os melhores momentos. Está aí a equipe de arbitragem, o cumprimento. Trabalho de Ramon Abate Abel, Henrique Neu Ribeiro e Johnny Barros de Oliveira. Kaká? Vamos lá, Daniel. Já temos um jogador para ouvir por aqui. O Muriel, lateral direito da equipe do Barra. Muriel, o Barra jogando muito um futebol reativo, né, nesse primeiro tempo. Teve algumas oportunidades, inclusive, o goleiro do Inter de Lages acabou salvando em 2 a 3 chances. O que faltou para o Barra nesses 47 minutos iniciais? Faltou ser efetivo, né? Nós viemos uma proposta de jogo que o professor tinha conversado. Eles vão jogar a vida, né? O último jogo em casa, então eles querem fazer os 3 pontos. Mas nós viemos com um propósito de jogo e vamos fazer ele. Vamos ver agora o que o professor vai dizer para a gente concluir gol e ser mais efetivo. Que tivemos bastante chance ali para finalizar em gol. Aí o Muriel falando do lado da equipe do Barra, Kaká. Perfeito, vamos ouvir também o jogador do Internacional. Isso, camisa de número 20, o artilheiro da equipe dentro da competição, o Vinícius, conversando conosco. Vinícius, aquele fator ali, talvez um pouquinho, se você tivesse dominado a bola um pouquinho melhor, poderia ter feito o primeiro gol da partida, né? Mas o Inter, com uma necessidade de vitória, pressupõe que vai vir para cima nesse segundo tempo, né? Boa noite. Sim, a gente vai para cima. Não posso perder a oportunidade de uma bola dessa. Fizemos um bom primeiro tempo, criamos bastante. Eles também são uma equipe muito bem preparada, boa. Só que nesse último lance aí eu tive a necessidade de não poder finalizar logo. O goleiro também foi feliz, fechou. Mas vamos voltar e vamos tentar fazer o gol e ganhar o jogo. Aí o artilheiro da equipe da equipe do Inter dentro do Campeonato Catarinense conversando conosco, Cacá Oliveira.
Valeu, Daniel Schmidt, no trabalho de reportagem. Newton Bleicho, vamos falar então desse Inter e Barra 0-0. Não tivemos grandes oportunidades, mas a sensação que eu tive é que o Barra assustou mais. Porém, quem teve a bola do jogo foi o Vinícius, né? Perfeito, Kaká. O Barra teve muitas oportunidades. É uma equipe lúcida, uma equipe que tem muita qualidade, mas ela não conseguiu jogar. Ela teve uma marcação muito forte, principalmente essa transição da sua defesa meio-campo não aconteceu. E o Barra acaba saindo com muita velocidade, faz o contra-ataque. É uma equipe perigosa no contra-ataque, porque geralmente quando ela aplica o contra-ataque, ela aplica um contra-ataque em bloco. Geralmente com 3 jogadores, 4. Então dificultando a equipe adversária, mas errou nessa última bola. Do lado do Internacional de Lages, ele começou com uma proposta de jogo muito boa no começo da partida. Ela adianta sua marcação, dificulta a saída de bola da equipe do Barra e começa a trazer perigo. Mas o que acontece na partida, Kaká? A equipe, com o decorrer do tempo, e do metade do primeiro tempo para frente, a equipe do Internacional de Lages não conseguiu mais manter esse sistema de marcação mais alta, né? Ela acaba diminuindo um pouco mais essa intensidade de jogo. E daí o Barra começa a crescer na partida, tendo algumas oportunidades. E até o Inter de Lages, nessa, como você muito bem falou, no último lance do jogo, foi o lance da partida, né? O próprio Vinícius falou ali, né, que ele deveria ter finalizado. Quando ele toma a decisão de tentar progredir um pouco mais com essa bola, tentar fazer o drible no goleiro, ele toma a marcação. O jogador acaba conseguindo fazer o apoio e retirar essa bola dele. Mas foi um bom jogo. Foi um jogo de muita movimentação, de muita intensidade, de muita entrega. E como falaram ali, o próprio jogador Muriel, da equipe do Barra, falou: é o jogo da vida do Internacional de Lages. E segundo tempo eles vão entrar pro matar ou morrer, porque não tem muito o que esperar do campeonato. Você tem que fazer um resultado positivo aqui. E daí você vê uma certa tranquilidade maior na equipe do Barra. O Barra joga com mais tranquilidade, porque até o resultado de empate aqui não é um mau resultado, né? Seria um bom negócio para a equipe do Barra. Faz um empate fora de casa. O adversário não. O adversário tem que vir para o segundo tempo, se impor e ir para cima do adversário. Newton, manchete do primeiro tempo. Então, Inter e Barra 0-0. Muita entrega, muita vontade e poucos gols. Fim do primeiro tempo lá no Aníbal Torres Costa. 1 para o Ercílio Luz, gol de Jean Martins, 0 para a equipe do Concórdia. Então, intervalo de jogo também no sul do estado. A gente faz um rápido intervalo. Na sequência, continua falando deste primeiro tempo. Inter de Lages e Barra 0-0. Nada de gols no Tio Vida, aqui na MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Estamos de volta com imagens dos melhores momentos entre Inter de Lages e Barra, 0-0 no placar. Você curtindo aí os melhores lances de 47 minutos de Inter e Barra 0-0. E em Tubarão, o Ercílio Luz vai vencendo o Concórdia por 1-0. Eu vou passar a classificação então com os resultados de ontem. Avaí 0, Brusque 1, Chapecoense 0, Figueirense 1, Joinville e Criciúma 0-0, Marcílio Dias e Nação 1-1 e também os resultados deste domingo. Criciúma é líder com 22 pontos, o Marcílio Dias tem 20 e o Figueirense 15 pontos. Avaí 14, Brusque 14, o Ercílio está indo também a 14 pontos. O Barra está indo a 12, Joinville tem 12, esse é o G8 do Campeonato Catarinense. Chapecoense 11, Concórdia também 11, o Inter está indo a 9, porém o Inter está na zona de rebaixamento. Lanterne já matematicamente rebaixado, o Nação 5 pontos.
Daniel Schmidt na beira do gramado, pertinho dos lances, pertinho das informações. Consegue trazer para a gente os reservas de Inter de Lages e barra as opções de Márcio Marola e Eduardo Souza? E depois o Nilton pode comentar a projeção para o segundo tempo. Cacau, só vou pedir um minuto para você enquanto eu pego aqui a informação no meu celular, porque o meu papel já era. Tranquilo, Daniel. Vamos falar um pouquinho aqui, Cacá. Eu acredito que do lado do Internacional de Lages, a grande dúvida é ver se o Baianinho tem condições para esse segundo tempo. Principalmente, trazer para o amigo de casa, como pode ver aí na transmissão, tivemos uma chuva muito forte nesse primeiro tempo. E isso, o gramado acaba ficando um pouco mais pesado. Então tem que ver a condição do Baianinho, se ele vai conseguir aguentar esse segundo tempo. Porque o Barra vai precisar de jogadores que entreguem tudo nesse segundo tempo. E caso o atleta não tenha condições, vai ter que fazer uma substituição, né, o técnico, o Márcio Marola, né? E do lado da equipe do Barra, eu acredito que o técnico Eduardo Souza pode trazer o Adilson Bahia. É um jogador com uma qualidade técnica muito boa, pode agregar. O Marcelinho, nesse primeiro tempo, ele até participou em algumas jogadas, é um jogador que aparece muito, tem aquela velocidade, né, ele dá muitas condições para a equipe, mas eu vejo que o Marcelinho não foi bem nesse primeiro tempo. Então eu acredito que o Eduardo Souza poderia trazer o Adilson Bahia, que é aquele jogador que também traz uma qualidade técnica muito grande para a sua equipe nesse segundo tempo. Só para falar para o amigo de casa aqui, a gente vê os lances, né? O Internacional então, de Lages começa esse jogo tentando abafar, tentando surpreender a equipe do Barra. Momento que a gente mostra aí a chuva, pessoal. Cara, é muita chuva, Nilton. Olha os guerreiros ali. Pessoal, só trazer a imagem aqui, o pessoal achou uma árvore ali. E tá tentando se esconder debaixo da árvore, Cacá. Olha ali, ó. Pra se proteger da chuva, né? Que com essa chuva não tem capa, não tem nada, né? É, mas a árvore é perigoso, né? Se começar a relampear... Ô, Cacá... Não dá pra ficar ali, né? Fala, Daniel. Só aproveitar então rapidamente pro Nilton complementar o seu comentário, trazer o banco de reservas das duas equipes. O técnico Márcio Marola tem à sua disposição 1 Rodrigo, 12 Sivaldo, 13 Lucão, 21 Julinho, 16 Renilson, 16 Calepe, 22 Douglas Taqueda, 14 João, 17 Anderson Carvalho, 18 Vidal, 9 Wesley e 19, Juan Kelsen, jogador esse que inclusive chegou recentemente ao Internacional de Lages. Ô Daniel, opa, deixa eu te interromper porque você apareceu na transmissão, vocês viram que não é fácil ser repórter, não, né? Não, olha não. Aí, ó. Cara, olha o nosso repórter. Hoje, olha, vou falar pra você, hoje foi... Nosso repórter e o nosso cinegrafista. Mas vale a pena, e vale haja, a pena. Haja fita e saco plástico pra proteger equipamento, hein? Quem tem amor à profissão supera todos os obstáculos, todas as dificuldades e adversidades, Cacá. Vamos lá, outro banco. Isso, vamos lá. O técnico Eduardo Souza tem à disposição 1 João Lopes, 8 Gelson, 16 o DG, que no caso ele já entrou, né, dentro da partida por conta da ausência do lateral esquerdo Kaique, 18 Lanzarini, 19 Thiago Santos, 20 Murilo, 23 Thiaguinho, 29 Matheus Carvalho, 31 Adilson Bahia, 32 Bruno Azevedo e 33 Elton são as opções do Barra para este segundo tempo e a chuva continua aumentando. Valeu, Daniel Schmidt. Meu caro Nilton Blaise, velho. E aí, qual é a projeção para o segundo tempo com essa quantidade de chuva que está caindo? Cacá, a nossa dificuldade ali do repórter, enfim. O que você espera para o segundo tempo? Eu vou lhe dizer o que eu acredito que vai ser a tônica do jogo para esse segundo tempo. A galera do Inter aí. É, o pessoal do Inter não tem árvore ali para se esconder. O pessoal, né? Tá discutindo, hein? É, tá na chuva mesmo, né? Cacá, eu vejo que o time do Barra, ele vai vir com uma proposta de jogo de tentar cadenciar o jogo, de jogar talvez agora nesse segundo tempo no contra-ataque. Por quê? Porque ele sabe da necessidade do adversário. O Internacional de Lages vai ter que ir para cima, vai ter que propor o jogo, vai ter que buscar o resultado. Então, eu acredito que o Eduardo Souza, técnico do Barra, vai tentar ajustar o sistema de marcação e principalmente tentar encaixar um contra-ataque. Então ele vai tentar arrumar isso aí para que numa bola consiga resolver o jogo. Do outro lado, o Internacional de Lages, o técnico Márcio Marola, vai tentar agora, nesse segundo tempo, trazer uma proposta de jogo para agredir o adversário, tentar novamente abafar, conseguir jogar talvez no erro do Barra, tentar fazer esse primeiro gol que já traz um alívio muito grande para a equipe. Porque com o passar do tempo, a pressão vai aumentando.
A gente sabe, a necessidade, ela faz muitas vezes você errar uma bola, você tentar aquela jogada de decisão, que muitas vezes é mais fácil, quando você tem a necessidade, a pressão pesa muito mais. A arbitragem está voltando, ainda não vejo os times, só o goleiro Everton, né, está fazendo trabalho de reaquecimento. Foi o primeiro jogador a aparecer. E o Ramon tá aí, ó. E outra coisa, Kaká. Com essa chuva que nós estamos tendo aqui agora... Tá voltando o César Tanaka também. É uma grande oportunidade para os jogadores tentar aquela bola de longa distância. Agora, por isso que os goleiros estão indo para esse trabalho. Para fazer o quê? Para tentar se ambientar com esse jogo que muda as características, né? Com chuva, campo molhado. Olha lá, agora a gente vê uma das jogadas ali que o Everton faz. É muito complicado com essa chuva que está caindo. Então, agora acredito que os jogadores vão ter que tentar um pouco mais essa jogada de longa distância. Tentar um chute longo, tentar surpreender os goleiros, porque é uma bola que muitas vezes ela pega veneno, ela fica mais difícil para fazer a defesa com essa chuva toda que está caindo. Eu lembro você que essa é a décima rodada, 10 de 11 da primeira fase do Campeonato Catarinense. Sábado que vem tem os confrontos para a gente montar as quartas de final e definir o último rebaixado. Figueirense e Inter de Lages, jogo em Florianópolis, Orlando Scarpelli. O Barra faz dois jogos ainda, tem Avaí Barra no Estádio das Nações, jogo atrasado pela oitava rodada. E no sábado, o Pescador vai enfrentar a equipe do Ercílio Luz no Gigantão. Esse confronto, no momento, valendo vaga de G8, hein? Porque Ercílio e Barra estão no G8 e se enfrentam na última rodada. O Barra pode enfrentar o Ercílio, estando à frente, se vencer hoje ou e pontuar contra o Avaí, né? É aquela coisa que a gente sabe, né, Kaká? A equipe do Barra também, que é o quanto antes, conseguiu o quê? O Barra faz uma campanha tranquila. É, mas... Mas se perder se hoje... Se perder hoje, se complica. É. Porque daí não é nem só a questão da classificação. É o rebaixamento. É o rebaixamento que começa a assombrar, né? Ah, mas tem dois jogos. Mas é aquela coisa, tem que pontuar. A gente sabe que se não pontua, começa a vir a pressão. Por outro lado, o Inter. O Inter faz uma campanha que agora tá assustando o torcedor, né? Porque o Inter tá na zona de rebaixamento. Dava para ter feito uma campanha um pouco melhor... A gente sabe... O Inter começou tarde, né? Muitas dificuldades a gente ouviu falar aqui da imprensa local. O Evandro, que foi o primeiro técnico, reclamou muito, né? Cobrou reforços. Inclusive, houve a troca da comissão técnica, né? Antes do jogo do Nação. Isso acaba atrapalhando. Né? Que daí o Márcio acabou assumindo o jogo contra o Nação, onde o Inter consegue uma vitória, né? A gente sabe que não é fácil, Kaká. Tem muitas dificuldades. Mas é aquela coisa. Agora, o campeonato é jogo de decisão. É cada jogo é uma final. Não pode pensar, não tem mais tempo de errar. Acho que o pecado do Inter foi o primeiro jogo com o Concórdia 0-0 e contra o Joinville também, né? O Joinville fez um belo jogo, né? O resultado em si foi injusto com a equipe do Internacional. Equipe de volta, ninguém mexe, Daniel? Olha, Kaká, por hora não teremos nenhuma alteração para este segundo tempo. Então vamos com a mesma formação da primeira etapa. O Inter dá saída no segundo tempo, Vinícius. Dá o pontapé inicial. Lembrando que a gente tem o jogo no Aníbal Costa e eles devem começar no mesmo momento. No mesmo instante, então, estamos aguardando também o apito inicial de Ercílio 1, Concórdia 0. O jogo está 1-0 lá. E aí a internet ajuda bastante, né, nessa velocidade de comunicação. Mexeu. Vamos lá, Kaká, a gente já confirma para você. 29 tá? No 10. Isso, aparentemente não teríamos uma alteração e a gente já confirma aí. 29. É o Matheus. Matheus Carvalho. Matheus Carvalho no lugar de Álvaro, então. É a única alteração. Quando autoriza, Ramon abate Abel. A bola volta a rolar no estádio Vidal Ramos Júnior, o tio Vida. Inter e Barra 0-0, décima rodada, Campeonato Catarinense. Tamo junto na MBTV. Barra tem lateral aqui pela esquerda. Bate, rebate, melhor para a equipe do Inter. Recomeça. Gabriel Costa. E a chuva deu uma leve diminuída, Kaká, mas não dá para afirmar que ela vai parar, porque a gente teve essas alternâncias de volumes maiores e menores dentro de todo o primeiro tempo. Gabriel Costa. Traz para o meio, vai levando.
Tem lançamento. Rodan tentou cortar no chão. Recupera e perde o Barra. É um perde e ganha de, meu Deus, melhor para o Inter. Bruno Senna tocou. Muitos erros. O Inter vem ao ataque. Perde um pouquinho de tempo, mas se virou bem o Riquelme. E vem Inter. Caiu, pediu falta, arbitragem. Demorou. Vamos ver o que entendeu Ramon Abate Abel. No ombro ele está sinalizando, hein? Foi na queda, Kaká. O ombro do Riquelme. A gente recupera o lance para você. Quero ouvi-lo, Nilton. Você achou falta? Não, Kaká, não achei falta. Mas a queda parece... A queda, você vê que na queda ele já sai reclamando, né? Atingiu o ombro ali do Riquelme, o jogo tá parado. E só trazer pela jogada, ele fez a jogada errada, né? Ele tentou a individualidade quando ele deveria ter aberto essa bola no companheiro dele que tava passando aqui no corte. Se ele abre essa jogada, dá uma boa chance pra equipe do Internacional. Mas ele tenta a jogada individual, tinha dois na marcação, né? Daí tava difícil. Jogo parado neste momento, o Riquelme vai recebendo atendimento. A queda prejudicou o ombro do jogador do Inter. Jogo parado, 2 minutos do segundo tempo. No Aníbal Costa, o Ercílio, com gol de Jean Martin, vai vencendo o Concórdia por 1 a 0. Vai se levantando o Riquelme. Expressão de dor. Vamos ver se ele tem condição de continuar jogando ou se o técnico Márcio Marola vai ter que trocar. Alguma movimentação no banco do Inter ou está de volta o Riquelme, Daniel? Retornando nesse momento, jogador da equipe do Internacional de Lages, Kaká. Ai, que furada, Roldan! Lateral para a equipe do Inter, Baianinho ia cobrar, ele deixa para o Vitinho. Torcedor do Inter tem pressa. Vamos chegando a 3 minutos. E teve um torcedor do Inter que falou o seguinte aqui no alambrado. Baianinho vai pro fundo e chuta, não cruza, chuta. Resolve pra nós. Gabriel Costa. E olha o contra-ataque do pescador com o Muriel. Bola no fundo. É ataque do Barro, cruzamento rasteiro. Tira, Caio Senna. Lateral pra equipe do Barra no campo de ataque. Vamos continuar observando o Riquelme, que está em campo após a queda com o ombro, né? A princípio tudo certo com camisa 7 do Inter. Muriel, cruzamento na área. Marcelinho tentou o passe, a bola recuperada pelo Inter. Vinícius tentou ajudar, acabou atrapalhando e aí vamos ter falta com o cartão amarelo. Mais um cartão amarelo na partida, Kaká. É pro camisa 5, Bruno Senna. Isso, o Bruno Senna, que tem um histórico até bastante grande em relação a número de cartões amarelos, tomou mais um dentro do Campeonato Catarinense de Futebol. Chegou muito atrasado, hein, Nilton? Ele pegou o Natan ali atrasado, chegou com uma força desnecessária nessa bola, gramado molhado, cara. Quando vem o contato, vem com força. Ramon mostra o apito, é só quando ele autorizar. Pode ser uma grande oportunidade para o pescador. Marcelinho e Muriel na bola. Concentrada a dupla do Barra. Muriel e Marcelinho, Marcelinho e Muriel. Não sei se alguém do banco assoprou alguma coisa, que eles olharam para o banco, né? Pode ser uma jogada ensaiada, né? Alguém pode ter assoprado uma dica aí. Vamos lá, Muriel levantou para dentro da área, tira a defesa do Inter. Tenta encaixar o contra-ataque, Roldan recupera. Aliás, Matheus Carvalho. Traz para o meio, tenta o passe, faz o corte a equipe do Inter. Matheus Carvalho, novidade no pescador. Bola na esquerda, agora sim com o Roldan. Bola para DG, olhou para a área, quem sabe o cruzamento. Bola na área, tá na mão do goleiro. César Tanaka faz a defesa, repõe rapidinho lá para o Vinícius. De cabeça para Baianinho, protege, tá sozinho, vai ter que se virar, é falta. Torcedor queria o cartão. Falta para a equipe do Inter de Lages. E não tinha muito o que o Baianinho fazer, né? Ele acabou chamando a falta, né? Porque ele estava com 3 na marcação.
Ramon mostra o apito mais uma vez. Na bola, Matheus Campos. Veja a movimentação na entrada da área do goleiro Everton. Autoriza Ramon, abate Abel, Matheus Campos levantou, fraquinho, Roldan faz o corte. A bola ainda é colorada, Vinícius está dentro da área, acabou empurrando. Falta de ataque de Vinícius. O jogo para, falta para a equipe do Barra no campo de defesa. Zero a zero no placar, nada de gols no Tio Vida. Campanha do ano passado, o Barra chegou à semifinal, mas na primeira fase classificou em sétimo com 13 pontos. Ou seja, o Barra está superando a sua melhor campanha. Aliás, está indo a 12 pontos, né? Ele pode superar a melhor campanha. 12 neste momento, ainda faltam dois jogos e boa parte do segundo tempo hoje. Ano passado ele classificou em sétimo com 13 pontos. Aliás, eu não sei se 13 classifica esse ano. É que a gente está notando aí, né, Cacá, com os confrontos, com os jogos, pode ter equipe com 13 aí não se classificando. Ó, o Jack é o oitavo com 12. Bola para Gabriel Jesus. E ano passado a nota do rebaixamento foi 11 pontos com 3 vitórias. O Camboriú caiu com 11 pontos, mas ele tinha duas vitórias, né? O Marcílio tinha uma vitória a mais. E esse ano nós temos o Inter com 9 e o Concórdia se salvando com 11. E 3 vitórias. O Inter tem 2. Mas a gente tem mais a última rodada ainda. Matheus Carvalho, é um perde e ganha de meu Deus, Baianinho, tocou. Matheus Campos, uma sequência de faltas um pouco mais fortes. Torcedor reclama, o Ramon marca apenas a falta. Oito minutos. Newton, segundo tempo. Devagar, vamos ver esse lance, já já o Newton comenta. Fávero, tenta o Inter. Levantamento para dentro da área, corta de cabeça Wesley Matos. Mais uma vez o Colorado ataca, bola para dentro da área. Tem dividida, recupera o Pescador. Muriel, lançamento. E aí tem falta. Ramon estava bem posicionado, marca a falta. Newton, quando o narrador, o comentarista, começa muito a falar de números, de classificação, é que o jogo não está andando. Cacá, como falávamos no intervalo, a equipe do Barra sabe o momento do adversário. Ela começa o quê? Cadenciar o jogo. A arquibancada já tá nervosa. Ela começa que a equipe, a torcida adversária começa a jogar contra a sua torcida. Você já começa a ver algum certo descontentamento, pessoal pedindo pro jogador chutar para tentar algo. Então o Barra, ele cadencia o jogo, ele trabalha o jogo no seu ritmo, né? Ele deixa o adversário vir para cima dele para ele encontrar o espaço na partida. 9 minutos. O Inter tenta mais um ataque. DG. Ai, DG bateu na canela. Saiu com bola e tudo, DG. Lateral para a equipe do Inter. Baianinho, cobrou. Matheus Campos. Erra a inversão de jogo e passou errado. Baianinho evita a saída pela linha lateral. E vem Inter. Baianinho, cruza, bate na marcação. Voltou com o Matheus Campos. Ele consegue ficar com a bola, já tocou. Vem Inter, olha o chute com desvio, é escanteio. Agora o torcedor aplaudiu. Vamos chegando a 10 minutos para você rever. Tentativa ali do Felipe Fávero. A bola desviou e é escanteio. Mais uma vez, Felipe Fávero. E já, você vê que já foi importante até para trazer a torcida junto com a equipe da casa. Vitinho vai lá para a cobrança do escanteio. 10 minutos e meio. 0 a 0 no placar. Bola dentro da área. O Emerson Júnior meio estranho ali conseguiu tirar. É mais um escanteio. O empate não é mau negócio para o Barra, não. Para o Inter.
vai adiando o sofrimento, fica seriamente ameaçado de rebaixamento. Mais um escanteio dentro da área, tira Emerson Júnior. A bola é colorada, Riquelme tocou para Vitinho. Vem Inter, Vitinho consegue o cruzamento para dentro da área, Vinícius de cabeça! A bola não entra! Mais uma grande oportunidade do Inter, de novo com Vinícius, um dos artilheiros do campeonato com 4 gols. Baianinho faz o corte, DG é lateral Inter. Tiraram em cima da linha e olha, não está aparecendo no seu vídeo, mas o Vinícius está sentindo alguma coisa no rosto, tá? Acho que até por isso que o Baianinho não cobrou tão rápido o lateral. O Vinícius está dentro da área, conferindo ali o rosto. Ele colocou a mão na boca, Kaká. Pois é. Pode ser um choque no lance anterior. E segue o jogo, mais um chutaço, a bola passa perto. Matheus Campos, aliás, Riquelme. Belo chute, hein? Pra você, o revés arriscou o Riquelme. É o que o torcedor quer. E até pegando pelo campeonato do ano passado, foi um chute quase assim que o Daniel Dias salvou o Marcílio do rebaixamento, né? Aos 49,50. Kaká, e você vê como que é o jogo. O Barra, nesse segundo tempo, ele tenta cadenciar o jogo, ele tenta segurar o ímpeto do adversário. E com isso aí, ele chama o Internacional para o seu campo de defesa. Já começa a tomar pressão a equipe do Barra. Quem tomou pressão também foi o goleiro Everton, né, Daniel? Isso, ele tomou uma bronca do Ramon Abate Abel e o Ramon foi muito claro e muito objetivo. A próxima que tu demorar para cobrar é cartão amarelo pro goleiro da equipe do Barra. Detalhe que o Everton já estava demorando para cobrar no primeiro tempo, né, Nilton? Isso, já a torcida estava pegando no pé já. 0-0, 12 minutos e meio. Situação na Aníbal Costa. Segue a vitória do Ercílio Luz por 1-0. O Ercílio vai chegando a 14 pontos e vai escapando do rebaixamento hoje. O Barra com 12, o Inter tem 9. Vai ficar para quarta-feira contra o Avaí. Pode resolver hoje o Pescador. 13 minutos. Bola com o DG. O que tem de gente torcendo também pro Barra segurar o Inter, hein? Marcelinho, cruzamento para dentro da área. Tem corta-luz. Olha o chute para fora. Isolou! Matheus Carvalho. Que chance teve o Pescador. Não sei se foi consciente esse corta-luz. Será que foi do Alex Henrique? E o Matheus Carvalho perde uma grande chance. Eu acho que foi, né? Foi, Cacau. Foi consciente o Alex Henrique no corta-luz. O Matheus Carvalho é que talvez não esperasse. Newton Blaichvel. Cacau, eu acho até que ele esperava. Quando o Alex Henrique sai e faz o corta-luz. Agora ele não conseguiu dominar bem, né? E principalmente a finalização que foi muito ruim. Agora o choque um pouco mais forte. A queda foi bem ruim. Amarelo. Tem cartão amarelo pro DG, né? Isso, camisa de número 16 da equipe do Barra, contemplado com cartão amarelo nesse segundo tempo. Ainda bem que não foi nada sério com o Baianinho, mas o jeito que ele caiu ali me assustou. Ainda bem que tá de boa, tá de pé. E foi bem aqui na nossa frente, viu, Kaká? Realmente a queda, ela acaba trazendo uma certa preocupação. Teremos uma mexida. Não vamos assustar o torcedor do Pescador, não é cartão vermelho, não, é amarelo. DG amarelado. Vai lá, Daniel. Kaká, entrando 23, o Thiaguinho, no lugar do 25, o Emerson Júnior. Tá, é 23, Thiaguinho, né? Isso, no lugar do 25, o Emerson Júnior. Sempre fala quem sai primeiro, tá, Daniel? Pra ajudar. 14 minutos e meio. O Emerson Júnior que tinha amarelo, né? Um dos amarelados. Aliás, então, do lado do Barra, tinha o Emerson Júnior, saiu. Marcelinho e DG estão em campo, estão amarelados. Do lado do Inter, Riquelme e Bruno Senna. Vamos chegando a 15. Jogo para, falta. Falta para a equipe do Inter. Estamos na penúltima rodada da primeira fase. DG roubou. Tem lançamento. Ninguém. Até vai se esforçar o Thiaguinho, mas a bola é colorada. Sem muito recurso, jogou para fora. Lateral de graça para o Barra. É, e aí o jogador do Inter tomou uma sonora vaia justamente por isso, por proporcionar um lateral de graça para a equipe do Barra que desce para o comando de ataque. E vem Barra agora pelo lado direito. Muriel, tocou. Vem Pescador, Marcelinho, cruzamento na área, tira.
Vitinho, Baianinho afasta mal. Olha o chute, a bola na rede pelo lado de fora. Que susto, meus amigos. Baianinho errou o cabeceio. E o DG conseguiu finalizar, a bola balançou a rede pelo lado de fora. Olha o pessoal que está lá do outro lado do estádio. Acho que se desesperou, hein? E é o que o Newton já tinha comentado, né? Com o momento do Inter na classificação, esse 0-0, que é muito ruim pro Colorado. Ai, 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 ai. Roldan. A cor do cartão é amarela. Camisa de número 7 da equipe do Barra. Roldan recebe mais um cartão amarelo nesse segundo tempo. Arquibancada fica numa agonia, né, Newton Blaichvel? Torcedor acaba pressionando também. E olha o Roldan, hein? Na frente do árbitro. E aquela coisa que a gente vê, né? O que que acontece? A equipe do Internacional, em algumas jogadas, principalmente que quer acionar o contra-ataque, está recebendo algumas jogadas faltosas da equipe do Barra, até aumentando o número de cartões. Eu acho que o Rodan está sentindo, não sei se continua. Pediu a maca, o Ramon abate a bela. É que na hora do lance, Kaká, o Rodan, ele acaba caindo também. Então pode ser que essa queda tenha originado algum tipo de lesão para o camisa 7 da equipe do Barra. Já temos aí o atendimento no Rodan. E é o que a gente também está meio que desenhando aqui, né? O empate não é mau negócio para o Barra. Então o Barra não se expõe, vai tentar espetar o contra-ataque. E o jogo tá bom para o Pescador. O que que o Inter tem que fazer de diferente, Nilton? Márcio Marola, Cacá, continua na zona de rebaixamento. Vai mexer o técnico do Inter. Vamos lá ver quem vai mexer, cara. Tá saindo o Riquelme. Saindo o Riquelme, camisa de número 7 para a entrada do camisa de número 19, é isso, né? Isso. O Juan Kelsen, daqui a pouquinho eu passo as informações relacionadas a este jogador que chegou recentemente aqui na Serra Catarinense. E aí, Nilton, nós temos neste momento 17 minutos, tem que mexer no meio para frente, né? Isso, Kaká. Uma das dificuldades que a equipe do Internacional está tendo é nessa ligação, é nessa chegada dessa última bola. É o que o Márcio Marola está fazendo. Está tirando o Riquelme, que já tinha cartão amarelo, né? Muitas vezes até para não prejudicar, recompondo. Pode continuar. E daí ele coloca, né? Estreia aí, depois o Daniel pode falar, do jogador Juan Kelsen, que vai tentar fazer essa ligação, que essa bola chegue de qualidade no seu atacante, o Vinícius. Pois é, o Vinícius é um dos artilheiros, tem 4 gols no Campeonato Catarinense. E vem Fávero, vem Inter, passe errado. O Barra é perfeito na proposta, né? Ele não corre tantos riscos e tá somando mais um pontinho importante. Diogo Rangel, tocou no meio. Bruno Senna. O Inter tem a bola no campo de defesa, vai levando Caio Senna. Lançamento lá na esquerda é para Vinícius. Invadiu a grande área, tenta o drible, caiu. A arbitragem entendeu que não foi nada. Vinícius perde a bola. Tenta o contra-ataque, o Pescador com Marcelinho. Ele é habilidoso, conseguiu driblar. Já inverte o jogo, bola para Thiaguinho. Ele tem espaço, ele leva, devolveu para o Marcelinho. Se atrapalhou no chute. Era o toque, passa, faz o gol e me abraça que o Ingo tanto fala. A gente recupera o lance e aí, Nilton, quero ouvi-lo. Isso é pênalti ou não? Não, lance normal, Kaká. Só acompanhou a defesa, você pode essa ver. Essa imagem aí, mais pertinho aí, ó. Ó, quando ele faz o breque, ele acaba caindo. Tem até uma mão que você pode ver aqui, é meio que no ombro do jogador Vinícius, mas não é pra isso, não faz a carga. Olha ali, ó. A posição do Ramon é muito privilegiada. Sim, né? Sim, a imagem é clara. E na jogada do contra-ataque, o Marcelinho acabou escorregando, né? Gramado molhado, o jogador chega naquela velocidade. E a gente já pode ver, Kaká, que uma das coisas que o Barra faz, o Barra joga naquela linha, todo mundo atrás. Esse é o contra-ataque, ó. Olha lá. Ele chutou de primeira, né? Não sei, talvez até dava tempo de levar mais um pouquinho. Ela. Isso, certeza, decisão errada. Porque a gente já tá percebendo que o gramado tá meio escorregadio, né? Sim, choveu bastante, né? Até agora parou um pouco. Kaká, e a gente vê agora que o Barra vai jogar o quê? Pelaquela uma bola. Ele vai fazer o seu jogo reativo, tentando sair em velocidade para conseguir jogar por aquele gol, que sabe que daí acaba muitas vezes prejudicando demais seu adversário, principalmente pela necessidade que o Internacional de Laje tem na necessidade desse resultado na partida de hoje. Jogo para mais uma vez, falta, chamou, falou Daniel Schmidt. Para nós trazermos aqui a ficha técnica do Juan Kelsen, que vem pela segunda vez para vestir a camisa do Internacional de Lages. Ele tem 21 anos
esteve aqui na temporada de 2023, é formado no Grêmio São Carlense, do interior de São Paulo, jogador esse que chegou recentemente para esta temporada. Repito, já esteve aqui no ano de 2023. Estou com o Daniel Schmidt nas reportagens, Newton Blaschel, o Niltão, nos comentários e a transmissão sempre especial da MBTV. Obrigado pela audiência, galera. Tamo junto com o Campeonato Catarinense. Não deixe de se inscrever no nosso canal. Ativar o sininho para não perder nenhuma transmissão. Também acompanhar os melhores momentos, curtir os gols. Tamo junto e final de semana que vem, rapaz, vai pegar fogo a última rodada da primeira fase. Boa bola aqui na esquerda para Matheus Carvalho. O passe é para DG dentro da área, tem cruzamento, olha o chute, a bola para fora do Matheus Carvalho. É a segunda chegada perigosa do Barra em pouco tempo para você rever. DG, ele cruza na área e o pessoal tá vacilando na hora de finalizar. Olha só, DG, ele tentou de letra, Nilton, é isso? Matheus Carvalho? Ele errou ali a conclusão, na verdade, né, Cacá? Ele raspou nessa bola ali, pega na orelha dela. É, não foi legal. Não, não foi legal. E a segunda bola, você muito bem falou, Cacá. Segunda oportunidade clara. Ó, só dá barra, hein? Só dá barra e o pescador não consegue fazer o gol. Vamos ver esse lance. Matheus Carvalho entrou muito bem, hein? Tá ajudando demais no ataque. Bate, rebate, chegou na área, tem Alex Henrique, protege, a bola quica, ele esconde, tocou para Marcelinho, o ataque é promissor, Marcelinho na trave! Que bola do Marcelinho, é um massacre do Barra! Na trave direita de César Tanaka, só o pescador joga. Já, já a gente revê, tem falta do DG. Para você rever, olha o Alex Henrique, hein? Ele esconde a bola do zagueiro. Ajeita pro Marcelinho, que chutaço de Marcelinho na trave, meus amigos. Kaká, mais uma alteração na equipe do Barra. Entrando camisa de número 31 e sai o 5. Sai o 5 e entra o 31. 5, Natan. O 31 é Adilson Bahia. Isso, vem aí um dos artilheiros da equipe na competição, o Adilson Bahia, para a saída do Natan. Newton Blaschel, que finalização do Marcelinho. Consciente, né, Kaká? Você vê que ele bate muito bem na bola, quase faz gol. O jogador Alex Henrique faz a parede ali, vê muito bem a chegada do Marcelinho. E olha só, audacioso o Eduardo Souza, Kaká. Porque ele coloca o Adilson Bahia e ele tira o Natan, que é um jogador de recomposição, um jogador de marcação. Então, a gente quebra aquela questão de que o Barra vem pro empate. Vamos ver se o Inter responde, Baianinho. É falta. 23 minutos e meio. O jogo melhora, hein? Graças ao Barra, que agora tá jogando, tá atacando, tá incomodando. E já poderia estar vencendo. Vamos ver o Inter. Tem enfiada de bola para dentro da área. Vinícius sai da área. Baianinho, é a esperança colorada. Baianinho entra na área, sai da área, toca para Vitinho. O passe é para Matheus Campos. Carrega, Matheus Campos, cruzou, Vinícius por cima! Me parece impedido, Vinícius. Para você rever, Matheus Campos, que bolinha do Matheus Campos. 24 minutos. Mesma linha. Eu acho que na saída dessa bola, né, mais uma oportunidade desperdiçada aí pelo Vinícius. 0 a 0 no placar, nada de gols, nada de gols do Tio Vida. Tenta o Barra, recupera Bruno Senna, mais atrás, chutão para frente do Vitinho e o pescador vem. O jogo melhora, Baianinho vai ter contra-ataque, o Inter leva Baianinho, Matheus Campos dá opção na direita, Baianinho leva, prendeu demais, sofreu a falta, é falta. E é mais um cartão amarelo. Cartão amarelo para... camisa de número 5 da Natan. Equipe do Barra. Mas ele não tinha saído? Mudou então, Natan mudou, tá amarelado. Mudou a alteração, Cacau, já confirmo para você, tá? Fechou. Estamos revendo aí a falta de Natan, cartão amarelo para ele. Amarelou para a equipe do Barra. E essa falta aí, Nilton, como é que cobra? Baianinho tá sentindo. Kaká, essa bola aí, acredito que vem uma bola alçada na área, né? Que ela é de muito longe. Acredito que é perigo nessa bola cruzada na área, uma bola aérea aí, né?
A gente já viu que agora há pouco o Vinícius perdeu uma sozinho ali, né, diante do Everton. Preocupação, tá, cobrar, tá? Preocupação para Everton. Vinícius e Vitinho na bola. Toda a expectativa para a cobrança da falta. Vamos chegando a 26 minutos. Quatro jogadores do Pescador na barreira. Preocupação para o goleiro Everton. Autoriza Ramon Abateabel. Vinícius e Vitinho. Vitinho e Vinícius. Vem Vinícius. Vinícius passa perto. São as chances do Inter. Nos pés de Vinícius. Para você rever, consciente. Acabou tirando um pouquinho demais. Mas o Everton estava no lance. Mais uma vez essa imagem mais fechada. Foi perto, hein? E desse ângulo. Para você rever mais uma vez. Ah, se sai o gol, essa imagem é um barato, hein? Não, e se vai no gol, entra. Adilson Bahia, derrubado. Nada, segunda arbitragem. Matheus Campos. É um perde-ganha de, meu Deus, melhor para o Inter. Desafoga, a bola tá quente. Cacá, só pra tentar colaborar, quem saiu ali foi o Alex Henrique. Eu não vejo ele em campo, número 9 da equipe do Barra. É que mudou a alteração, Nilton, exatamente isso. Valeu então. É, porque seria muito ousado ele tirar um volante e colocar um atacante. E colocar o Adilson Bahia com o Alex Henrique, com o Marcelinho. Mas enfim, olha o Barra chegando com o Thiaguinho. Boa bola, Matheus Carvalho de primeira, que bolão na direita, olha o Barra chegando, vem o chute, guardou! Gol do Barra! Abre o placar o Pescador, aos 27 minutos do segundo tempo, na frente o Barra, que é forte como Bravo Mar! Festeja o time do Barra. Na frente o Pescador em mais um bom contra-ataque. Desta vez a bola entrou. Tá na frente o Barra. Vibra. Muriel, para você rever. Dentro da área, ele limpa. Chuta no cantinho. Faz o gol. Mais uma vez. Boa limpada, o chute no canto, 0 Inter, 1 Barra, Newton Blaichvel. Kaká, o Barra estava chegando muito bem pelo seu lado direito, né? Agora há pouco tempo tinha desperdiçado uma oportunidade com o Marcelinho e dessa vez o Muriel chegou ali, conseguiu fazer um belo corte, acertou o chute, merecido. O Barra estava jogando melhor nos últimos minutos, é uma equipe mais coesa, conseguiu acertar o seu encaixe na partida e principalmente a gente vê que a equipe do Internacional de Lages, além do emocional estar prejudicado, a equipe cansou também. Ela teve uma intensidade muito grande na partida e nesse momento ela já não consegue mais entregar na questão física. Já eu atualizo a classificação com esta vitória do Barra. Vamos chegando a 29 minutos. Vamos ver a resposta do Inter. Perdendo o jogo por 1 a 0, perdendo em casa. O Barra recupera a posse de bola, tem lançamento. É para Thiaguinho. Thiaguinho no meio, protege, recebe o contato, perde a bola. Volta para fazer a falta e faz a falta. Mais que uma escolha financeira, Sicoobi. O Sicoobi é para todos. Sicoobi, mais que uma escolha financeira. Jogo para mais uma vez, é falta para o Inter. O único mandante a vencer na rodada vai sendo o Ercílio Luz, hein? Barra visitante está vencendo. Vamos ver esse ataque. Que limpada do Vitinho. Invadiu a grande área, saiu, isolou. Ô, Vitinho, tem que caprichar, cara. Olha só, a jogada foi linda, hein? Pelo lado direito ele passou por os dois, cara. Mas aí era cruzar, né, Vitinho? Ele tentou fazer o gol. Mais uma vez, ó, Vitinho passou por dois. Mas aí acabou errando na tomada de decisão. Perfeito. Gente, o Barra tá chegando em quarto lugar, hein? Com um jogo a menos. 14 pontos, empata com Avaí, Brusque e também o Ercílio, mas os critérios é melhor saldo. Tem melhor saldo de gols. O Barra tem 5 de saldo. Avaí 1, Brusque 2, mas o Brusque tem uma vitória a menos. E pode no meio de semana passar o Figueirense. Pode chegar a 17 pontos se vencer o Avaí.
Que isso, em Barra. Pescador voando. E o Inter, gente, fica numa situação dramática. O Concórdia é décimo colocado, é o primeiro fora. Concórdia está perdendo para o Ercílio Luz. O Inter tem 8 pontos. Ele está a 3 do Concórdia. Ele tem saldo melhor, mas ele vai ter que torcer para o Concórdia perder na última rodada para o Avaí no Domingos Machado de Lima e vencer o Figueirense no Scarpelli. E está torcendo nesse final que a equipe do Concórdia não empate. Porque se o Concórdia empatar lá em Tubarão com o Ercílio, ele só chega no máximo na Chapecoense. Situação complicada da equipe do Internacional. O Inter não pode perder hoje, está perdendo. Dramática situação colorada, Daniel Schmidt. E aí nós poderemos ter os dois que subiram da Série B do ano passado sendo rebaixados nesse ano. Pois é. Tá tendo troca. 17 no 11. Isso, 17 no 11, já confirmo para você aqui, Kaká. Vamos lá. Bom, o Baianinho, então, realmente foi no limite, né? Isso, foi ele que deixou o gramado para a entrada do camisa de número 17, o Anderson Carvalho. Sai 11, Baianinho, e entra 17, Anderson Carvalho. Newton, 32 minutos. É uma vitória importantíssima do Barra, que passa a fazer uma campanha espetacular. Vamos ver esse ataque. Vinícius botou para correr, dividiu e perdeu ali. O camisa 9 do Inter de Lages. Kaká, entrou mais um. Entrou o Wesley também com a 9 na equipe do Internacional de Lages. E teremos também uma alteração na equipe do Barra. Wesley é o camisa 9? Isso mesmo. Vamos lá, vai mexer o pescador também. 32 minutos. Vai sair o Roldan, camisa de número 7. Roldan tá amarelado. Isso, para a entrada, eu vi daqui 18, Lanzarini. Mas vamos confirmar, Kaká. Recuo de jogo para o goleiro Everton. 33 minutos. O reloginho é inimigo do Inter. Roldan, boa abertura na direita. Muriel, bola no fundo, é para Dilson Baia. Será que chega? Não, faltou o campo. Kaká, vamos então à alteração, saindo camisa de número 7, o Roldan, para a entrada do 18. É, o 8 ali, né? O 8, o Gelson. 18, na verdade, é o Lanzarini. Mas ali é um 8. Trinta e três minutos, mexe o pescador. Quem é o camisa 8? É o Gelson, né? Gelson. Só vamos. É ele mesmo, Kaká. É o 8, Gelson. Daqui deu uma enganada esse 1zinho ali. E só pra trazer, Kaká, o Inter agora joga com dois jogadores de áreas. O Vinícius e o Wesley ali no ataque. Vamos ver o Inter. Precisa de pontos nesta noite. Felipe Fávero, pra trás. Vitinho, vai levando. Daí, Vitinho, arriscou, espalma, Everton. Mais um chute, é bombardeio, a bola passa perto, tirou com os olhos, Everton. Um bom chute do Vitinho que obrigou o Everton a espalmar. E na sequência o Everton teve sorte. Olha a defesa do Everton. Bom chute do Anderson Carvalho, que acabou de entrar. Tá frio no jogo, mas assustou. Defesaça de Vitinho, do Everton, no chute de Vitinho. Kaká, então só confirmando realmente a alteração, quem entrou é o 8, Gelson, e não, como eu falei anteriormente, o Lanzarini. Perfeito, tá aí a informação aqui na MBTV quando sobe o pescador. Bola mais atrás. Tá aí o Gelson, vamos ver a primeira participação dele. Natan. Cruzamento interceptado, Gabriel Costa chuta em cima da marcação, a bola sai. 35 minutos. E até o Daniel pode confirmar ali, mas saiu o Matheus Campos com a 10, né? E entrou o número 9, Wesley. Isso, foi a troca anterior à alteração que processou o Barra. Exatamente, Newton. Boa abertura aqui na direita. Bola com o Vitinho. Juan Kelsen traz para o meio. Vem buscar jogo. O Inter tenta chegar, se aproximar do gol, caiu, é falta. Não. Falta de ataque.
Tá caído ali o Anderson Carvalho. Só para trazer um comentário aqui. Vai lá. Né? A gente entende o Márcio Marola, né? Ele precisa do gol de empate, ele coloca dois jogadores ali na frente, né, de ataque para tentar essa bola alçada dentro da defesa do Barra. Mas uma das maiores deficiências que a equipe do Internacional de Lages tem é no sistema de criação. É uma equipe que não tem qualidade nessa última bola, né? Aí muitas vezes coloca mais um atacante e acaba sendo prejudicado por não ter essa qualidade para chegar nos seus atacantes. Tem gol no Campeonato Catarinense, hein? Cleitinho amplia para o Ercílio Luz. A notícia é boa para o torcedor do Inter. 2 para o Ercílio, 0 para o Concórdia. Quem não está se ajudando é o Inter. O Concórdia vai piorando o seu saldo de gols. Mas o Inter ainda assim precisa torcer para o Avaí vencer o Concórdia. O Inter tem que vencer o Figueirense no Scarpelli. Cacá, o Inter precisa fazer o resultado, não ficar torcendo só para os outros, né? Ele não está conseguindo fazer o dever de casa. É, a vida poderia ser bem mais tranquila se o Inter vencesse hoje. Preocupação para o goleiro Everton, 37 minutos. Se vencer hoje, o Inter sai da zona de rebaixamento. Coloca o Concórdia. Vai bem mais leve para a última rodada. Porém, está perdendo para o Barra. Dramática a situação colorada. Vamos ver esta falta. Tem levantamento de cabeça. Sobrou. Olha o chute. Dá um soco o goleiro Everton. A bola não sai. Insiste o Inter. Novo cruzamento para dentro da área. Perde a bola o zagueiro Caio Sena. E o Barra sai para o contra-ataque e quer matar o jogo. O pescador com uma vitória gigante no Tio Vida. Adilson Bahia desarmado. O torcedor do Inter fica desesperado na arquibancada do Tio Vida. O Inter demora para voltar ao ataque. Tem chutão para frente lá para o Vinícius. Está impedido. Estava impedido o artilheiro Vinícius. Cacá, e você acertou. Essa é a bronca do torcedor, essa morosidade dessa saída de bola do Internacional de Lages. Demora muito para essa bola chegar no ataque e daí acaba facilitando o sistema defensivo do Barra, que eles conseguem se recompor, né? Daí fica muito difícil para a equipe do Internacional de Lages conseguir o gol de empate. Neste cenário, se terminar assim, até o Joinville está salvo do rebaixamento. Ainda teriam que brigar contra o rebaixamento na última rodada, contra uma vaga, né? Chape, Concórdia e Inter. Com o Inter tendo a missão mais difícil, que é vencer o Figueirense no Scarpelli e torcer para que ou o Concórdia perca para o Avaí, e aí pode ser por qualquer placar, ou para que a Chapecoense perca para o Criciúma e tirar uma diferença que hoje é de 2 gols. No caso aí tira 3, né? O Inter vencer por 2-0 e o Criciúma derrotar a Chapecoense por 1-0, aí rebaixaria a Chapecoense no cenário atual. Matheus Carvalho, dá no meio dele, grita arquibancada. Torcedor do Inter preocupado, fazendo contas, tá difícil. O Inter vai se atrapalhando em casa. Perde o jogo por 1-0, gol de Muriel, vai dando uma grande vitória pro Barra. Quarto colocado no Catarinense com um jogo a menos. Que campanha superando 2023. Gelson tocou no meio para Natan, volta a jogada. Wesley Matos. E vem pescador. Derrubada é falta. No ano passado, o Barra no mata-mata tirou a Chapecoense e foi à semifinal. Mas na primeira fase, hoje a campanha é melhor. Barra está fazendo 14 pontos, ano passado foram 13. O Cacá, só trazer aqui. Mexe de novo. Isso, vai mexer novamente a equipe do Inter de Lages. Saiu camisa de número 8 e entrou camisa de número 21. Confirmando então a alteração no Leão Baio. Saiu 8, Felipe Favero. Favero. Para a entrada do camisa de número 21, o Julinho. Julinho, camisa 21. 40 minutos. Tem falta o Barra. Já o Newton fala. Levantamento para dentro da área. Tira a defesa colorada. Pressão do pescador, Marcelinho dentro da área, o passe para trás, vem o chute do Wesley Matos, gol do Barra, amplia o pescador,
que é forte como o Bravo Mar. Faz o segundo. Quarto colocado com um jogo a menos. Que campanha, Barra! Pra você rever, mata o jogo, Pescador. Na verdade, o chute foi do camisa 5, Natan, né? Natan foi quem fez o gol. Natan, 0 pro Inter, 2 pro Barra. Natan, mais uma vez, gol do Barra. Newton Blaichvel. Kaká, a gente via a equipe do Internacional de Laje tentando uma maneira de conseguir um empate a qualquer jeito, algumas substituições, mas do outro lado, o técnico Eduardo Souza fez as substituições e trouxe qualidade aos jogadores que entraram. E o time do Inter não está conseguindo jogar. Do outro lado, o Barra está jogando muito fácil essa reta final de partida. É, agora a situação complicou. 41 minutos e meio. O Barra faz 2-0, vai a 14 pontos e complica a situação do Inter de Lages. Torcedores do Inter já estão indo embora. Vai esvaziando o estádio Vidal Ramos Júnior. Torcedor reclama com todo mundo. E o Inter, aos 42 minutos, perde por 2-0. E se vir a confirmar esse rebaixamento por parte do Inter, seria um retrocesso muito grande. O Inter, que ficou muitos anos disputando uma Série B de campeonato catarinense, conseguiu acesso no ano passado, mas, ao que parece, vai retornando para a segunda divisão do futebol aqui do nosso estado, Kaká. E agora o Inter fica tocando para trás. E isso vai irritando ainda mais o torcedor do Inter, que ainda está no Vidal Ramos Júnior. Bola para dentro da área, de cabeça, vem Inter, olha o chute com desvio, a bola vai para fora, é escanteio. O Kaká, só agradecer aqui o Ernesto, mandou aqui para mim, o Matheus Carvalho, que entrou no segundo tempo, ele é cria de Xerém do Fluminense e é ex-Mônaco. Tá aí o detalhe. Cria de Xerém, então é cria do Flu. Isso mesmo. Vitinho. Reta final de jogo, Vitinho levantou para dentro da área, corta de cabeça a equipe do Barra, vai ter direito ao contra-ataque, recupera o Inter para trás. Bruno Senna vai levando. Lançamento para o campo de ataque, de cabeça para dentro da área. A bola sai, é tiro de meta para Everton. Newton Blaichvel, quanto de acréscimos você acha que o árbitro Ramon Abate Abel vai dar? Tivemos uma quantidade grande de substituições nesse segundo tempo. Acredito que teremos aí 4 minutos de acréscimo. Palpite do Newton, 4 minutos de acréscimo. Já já o Daniel informa pra gente, confirma pra gente na transmissão da MBTV. Agora uma coisa que a gente nota, né, Kaká, esse segundo gol aí praticamente quebrou a equipe do Internacional de Laje, né? Sentiu o segundo gol de maneira muito forte. A equipe agora parece que até perdeu as forças no jogo. Pois é, e a situação é a seguinte. O Inter no máximo faz 11 pontos com 3 vitórias, mas tem um saldo de gols de menos 4. O Concórdia tem saldo de gols menos 6. A Chapecoense tem um saldo de gols menos 1. Na última rodada, o Inter vai precisar vencer o Figueirense no Scarpelli e torcer para que o Concórdia perca para o Avaí em Concórdia ou que a Chapecoense perca para o Criciúma em Criciúma. O detalhe é o seguinte: o Inter teria que tirar uma diferença de saldo de gols de 3 com a Chapecoense, com Concórdia não, porque ele tem saldo melhor. Aí é só vitória e derrota, já serviria para o Inter. Mas é o Figueirense no Scarpelli. E o Concórdia precisaria de um empate com o Avaí para escapar do rebaixamento na última rodada. E lembrando que neste cenário o Inter não tem mais chances de classificação no G8. Newton Blaichvel, crava os acréscimos, Daniel Schmidt. Exatamente, essa vez agora o Newton acertou. Serão 4 minutos de acréscimo neste segundo tempo. Vamos até 49. Zero para o Inter, 2 para o Barra. Os gols do jogo: Muriel e Natan.
O Pescador vence, vai chegando a incríveis 14 pontos, supera a campanha do ano passado na primeira fase. Com dois jogos a menos. Quarta-feira, o Barra enfrenta o Avaí no Estádio das Nações, 7 da noite, jogo atrasado da oitava rodada. E no sábado, recebe o Ercílio Luz no Gigantão das Avenidas. O Barra já conseguiu o primeiro objetivo, que é não cair, né? E agora busca o segundo objetivo, que é o acesso, né? O Barra praticamente conquista os dois objetivos, que é a permanência e o G8. E qual é o terceiro objetivo? Aí é a Série D, né? Isso, garantir a vaga na Série D. E depois é... até onde der. Aí é superar a campanha do ano passado. Ano passado foi semifinal. Isso. Tem um pouquinho de rivalidade essa questão de Camboriú, foi vice-campeão, chegou na final. Será que não motiva o Barra também a chegar na final também? Acredito que todas as equipes têm o objetivo, Cacá, de conseguir fazer um bom estadual. Você vê algumas falas da... Vamos ver esse ataque. Daqui a pouquinho o Nilton completa. Anderson Carvalho vira o jogo. 46,5. A dupla promovida para a Série A do Catarinense. Não conseguindo a permanência. O Inter vai ficando numa situação dramática, mas ainda há possibilidades. Apesar da situação ser dramática. Nilton, claro que o objetivo de ser campeão é de todos, né? Dos 12. E porque você ouve falas, tanto de treinadores, de presidentes de clube, da dificuldade do Campeonato Catarinense. E aquela motivação de você ser campeão, né? Isso entra pro seu currículo, engrandece, e muitas vezes é a oportunidade do ano de você conseguir um título. Agora, a campanha do Inter no Tio Vida foi fraca, né, Nilton? A campanha no geral, né? Foi fraca do Internacional, ficou devendo pro seu torcedor. E hoje sai daqui frustrado o torcedor e agora chances remotas de conseguir escapar do rebaixamento. Bola aqui na esquerda para Thiaguinho. 47,5. Thiaguinho olha os companheiros, vai levando. O Barra tranquilão, Pescador. Fica com a bola, errou Thiaguinho, lateral para a equipe do Inter. Porque a pior coisa, Kaká, é você não depender mais dos seus resultados. O Internacional hoje, ele depende do resultado dos outros também. Vamos chegando a 48. Situação no Aníbal Costa. Segue 2 para o Ercílio, 0 para o Concórdia lá, 7 minutos de acréscimos. Aqui 4, vai acabar antes o nosso jogo então. Tão cansado do que vocês não correram nada. É o recado da arquibancada do Tio Vida. Bola para Vitinho. O Inter não se entrega. Tenta o cruzamento. A bola chega na área. Atenção. Corta. Gabriel Jesus. Mais um chute. Pegou Everton. 48,5. Agora o Everton. Sem muita pressa para repor. Você revê. Gabriel Jesus tirou de cabeça. E aí a finalização do Anderson Carvalho. Encaixa Everton. Thiaguinho, bola para trás, para Gelson. Ergue o braço, Ramon abate Abel. Sob vaias, o Inter perde em casa, na última partida em casa, no Campeonato Catarinense. 0 para o Inter, 2 para o Barra. Muriel e Natan, grande vitória do Pescador. Veja os jogadores do Barra no chão, extenuados. Uma vitória importantíssima que projeta o Barra para o quarto lugar com dois jogos a menos. Supera a campanha do ano passado, em primeira fase, com dois jogos a menos, tem um jogo atrasado para cumprir, tem mais 6 pontos em disputa. O Barra vai a incríveis 14 pontos e pode terminar com 20. Que momento do Barra, que vitória do Pescador. E a gente percebe também a frustração, a tristeza dos jogadores do Inter, porque a situação complicou. Veja o DG, que teve que jogar hoje, também bastante exausto em campo. Não foi um grande jogo, mas foi uma ótima vitória do Barra e uma situação delicada do Inter de Lages. Já já vamos ouvir os personagens. Não sei se alguém do Inter vai querer falar do Barra. Será que a gente consegue ouvir os autores dos gols? Nosso trabalho de reportagem de Daniel Schmidt. Fim de jogo, 0 para o Inter, 2 para o Barra, Daniel Schmidt. Kaká, a gente vai ouvir nesse segundo tempo, por parte da equipe do Barra, o DG, que acabou ganhando uma oportunidade na lateral esquerda por conta da ausência do Kaique. DG, fala pra gente
o tamanho da importância dessa vitória em termos de planejamento da equipe do Barra dentro do Campeonato Catarinense de Futebol. Boa noite, parabéns pela atuação e também pela vitória. Boa noite. A gente veio com o objetivo de sair vitorioso daqui, porque a gente sabia que era confronto direto. E tem 4 confrontos diretos que a gente não perde. O professor no meio da semana montou uma estratégia para a gente chegar aqui e sair vitorioso. E em questão do meu companheiro ter se machucado, quando ele está jogando por mim. E quando eu tô jogando por ele. Aqui a gente é unido. Tá certo, então. Falou o DG do lado da equipe do Barra. Por hora, nenhum jogador da equipe do Internacional de Porto Alegre se apresentou. De Lages. Do Internacional de Lages. Desculpa, Cacá. O Internacional de Lages para conversar conosco. Tem gol no Campeonato Catarinense, hein? Olha a festa da galera do Barra. Tá feliz da vida o pescador. O Ercílio amplia. 3 pro Ercílio Luz, 0 pro Concórdia. O Concórdia também, apesar de estar um pouco melhor na classificação, mas ainda ameaçado, tomando 3-0 do Ercílio hoje. Que coisa, hein? Cacá? Fala, Daniel. Apareceu por aqui, então, goleirão da equipe do Internacional de Lages. Que talvez foi o melhor em campo do Inter, né? Inclusive até no primeiro tempo, né? Tanaka, só por gentileza conversar conosco aqui para fazer uma avaliação desse resultado. O quanto que a derrota no jogo de hoje atrapalha uma possível permanência do Inter dentro do Campeonato Catarinense? Boa noite. Boa noite a todos. A gente vem pecando por um mau início de campeonato, depois a gente conseguiu se recuperar com 2 boas vitórias e depois a gente veio com 3 derrotas seguidas. Hoje era um jogo que a gente precisava muito pontuar, precisava muito ganhar o jogo, na verdade. Jogo em casa, contra um adversário que a gente coloca do mesmo nível do nosso. Tivemos boas chances, infelizmente acabamos perdendo as oportunidades que tivemos. A equipe do Barra também fez uma boa partida, é um time muito difícil, um time bom. Perdeu poucos jogos na competição. Atrapalha bastante, mas a gente ainda precisa estar de cabeça erguida porque ainda temos chances. Enquanto a gente tiver chances de escapar da zona de rebaixamento, a gente pensava ainda em classificar. Hoje a gente pensa agora só em escapar da zona de rebaixamento. Temos chances. Trabalhar bem durante a semana, cabeça boa. Nem quando ganhamos eram os melhores, nem quando a gente perde somos os piores. Precisamos ter muito pé no chão para sábado a gente fazer o jogo das nossas vidas e contar com combinação de resultados para a gente conseguir escapar dessa zona de rebaixamento, porque o Inter não merece isso. Tá aí, tá certo, falou o goleirão da equipe do Internacional de Lages aqui conosco, Cacá Oliveira. Valeu, Daniel Schmidt. Acabou em Tubarão, tá? O terceiro gol foi do Ingro e o Ercílio Luz venceu Concórdia por 3-0, Newton Blechwell. E essa vitória do Barra por 2-0 para cima do Inter, quero ouvi-lo já, a gente vai ver os melhores momentos. Cacá, uma vitória merecida. No segundo tempo a equipe do Barra foi melhor, conseguiu evoluir o seu jogo, o adversário não conseguiu a mesma entrega, né? O Barra consegue fazer os seus gols com muita qualidade, né? As substituições foram muito boas. Cacá? A gente faz um intervalinho, né? Já o Newton então fecha o comentário, a gente revê os lances aqui na MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só pra quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é pra quem entrega e pra quem se entrega. É para quem planta e para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Estamos de volta com imagens ao vivo do estádio Vidal Ramos Júnior, o Tio Vida, fim de jogo em Lages, Internacional 0-2, Muriel e Natan. A gente mostra os melhores momentos para você e eu passo a bola para Newton Blechwell para passar régua e falar desta vitória do pescador, que vai a
ao quarto lugar com 14 pontos e ainda tem dois jogos em disputa. E o Inter, que na última rodada vai numa situação muito crítica contra o rebaixamento, Nilton. Cacá, no primeiro tempo a gente vê um certo equilíbrio, né? A equipe do Internacional de Lages consegue ajustar a marcação, teve aquela oportunidade com o Vinícius no último minuto daquele primeiro tempo, que poderia mudar até a dinâmica do jogo. Se ele faz aquele gol, a equipe do Internacional de Lages vai com a vantagem do 1-0 e o segundo tempo poderia ser diferente. Eles voltam para um segundo tempo, onde a equipe do Barra volta melhor e faz um encaixe do seu da marcação, e com o longo desse segundo tempo, pela necessidade de fazer o resultado, a equipe do Internacional de Lages, ela tenta fazer uma intensidade maior, tenta fazer uma entrega, mas ela não consegue, ela cansa, o time começa daí ver a equipe do Barra fazendo as substituições e entrando jogadores de qualidade, jogadores que deram uma boa resposta e conseguiram encontrar os gols, né? Principalmente, acha ali nas costas do Vitinho uma grande oportunidade para o primeiro gol, e no segundo, uma bela jogada trabalhada, o Natan acaba concluindo, fazendo 2-0. O goleiro César Tanaka, ele foi muito feliz no que ele falou. A equipe do Internacional de Lages não consegue fazer o resultado, e agora, Kaká, é terminar de maneira digna, é fazer esse último jogo, o jogo da sua vida, e daí torcer para os resultados. O problema do Internacional não é os resultados, é que ele não está fazendo o seu dever de casa, ele não está conseguindo fazer bons jogos. Ele teve um início ruim, até consegue resultados que pareciam mostrar uma reação do Internacional de Lages, mas depois volta a perder jogos, e agora uma situação bem difícil. Do outro lado, a equipe do Barra vive um momento mágico. É uma equipe que praticamente conseguiu a sua classificação, tem dois jogos, né, um jogo a mais do que as outras equipes, e uma oportunidade aí, Kaká, de ficar na parte de cima da tabela, que seria um grande benefício para a questão do mata-mata. A gente segue vendo os melhores momentos, então, de Inter de Lages 0-2, eu repito a informação. O Barra vai a 14 pontos, ele tem um jogo a menos, ele enfrenta o Avaí na quarta-feira e depois, no sábado, faz a última rodada com todo mundo. Barra 14 pontos é o quarto colocado. O Inter fica na zona de rebaixamento com 8 e só pode chegar a 11 pontos se vencer o Figueirense no Scarpelli. Para escapar do rebaixamento, ele precisa ou que o Concórdia perca para o Avaí ou que a Chapecoense perca para o Criciúma. A Chape teria que perder um saldo aí, né? A Chape tem menos 1 de saldo, o Inter tem menos 4. Então essa diferença precisaria ser tirada para que o Inter possa se salvar rebaixando a Chapecoense. A situação é muito difícil, mas ainda a matemática permite o Inter a sonhar, mas claro, vai precisar vencer o Figueirense no Scarpelli no sábado. Daniel Schmidt na beira do gramado, pertinho dos lances e pertinho das informações. Trabalho hoje de reportagem de Daniel Schmidt. Os destaques finais de Inter e Barra, todo mundo no vestiário. Exatamente, as duas equipes já foram para os vestiários. O Inter, que com essa derrota acabou se colocando numa situação muito complicada, pensando em permanência na elite do futebol catarinense. E do outro lado, o Barra vai, a cada momento, conquistando seus objetivos na temporada de 2024. O Inter, que agora, além de vencer a sua última partida, quando enfrentará no próximo sábado o Figueirense lá no Orlando Scarpelli, vai ter que contar com uma combinação de resultados e, consequentemente, até um placar um pouco mais elástico, se quiser pensar em permanência no futebol da Série A. Meu caro Cacá Oliveira, um abraço para você, um abraço ao Nilton e a todos que nos acompanharam em mais uma transmissão esportiva aqui na MBTV. Valeu, Daniel. Nilton Blech, um grande abraço, até a próxima. Cacá, um grande abraço. Agora a gente começa a ficar naquelas rodadas que são decisivas, jogos que vão separar quem vai para a próxima fase da competição e quem fica fora. Até a próxima, Cacá e amigo de casa. Inter 0-2, os autores dos gols, Muriel e Natan. Gente, obrigado pela audiência, uma excelente semana e até a próxima na MBTV, o canal do Campeonato Catarinense 2024. Acredita que tem gente que acha que o Sicoobi é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoobi é para quem entrega e para quem se entrega. É para quem planta,
e para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira.